Já tô ao vivo? As pessoas estão me vendo? E é assim que você fala? Meu Deus! Seja todo mundo muito bem-vindo a mais um Ela Pode Vodcast. Uma surpresa para mim, mas ele falou que. Olha, eu ouvi ele falando. Vou liberar a vinheta. Eu não vi a vinheta. que a minha vinheta você não colocou, Rodrigo. Não, não saiu a vinheta certa. Você cortou a minha vinheta. Mas sejam muito bem-vindas. E bem-vindos a mais um Vodcast Ela Pode. Muito bom estar aqui. Essa, esse mês, nossa convidada. Que eu já já vou falar um pouquinho com vocês. Uma pessoa muito especial. Vou contar um pouquinho da nossa história. E antes de tudo, como sempre, eu gostaria de deixar, deixar uma mensagem. Para minha vida e para sua vida. É uma reflexão que há muitos anos é, eu tenho comigo. Quando eu lembro, eu falo, eu falo sobre essa reflexão. Não sei se todos conhecem, mas vale a pena estar tá lembrando. Existia um sábio e o aprendiz do sábio. E eles estavam caminhando por uma região e avistaram uma casinha muito pobre, sabe? Então eles estavam com sede e eles pararam nessa casinha muito pobre, muito precária. Chegando lá, pediram um copo de água, eles foram servidos e eles falaram para os donos da casa, todo mundo muito humilde e situação muito precária: Nossa, como vocês sobrevivem? E. O senhor daquela casa falou assim: ah, a gente sobrevive que a gente tem uma vaquinha. E essa vaquinha, ela nos dá o leite necessário para a gente sobreviver. Então o sábio e o seu aprendiz foram embora e eles avistaram a tal vaquinha que só dava o leite para aquela família sobreviver. Então o sábio falou para o aprendiz: faz um, um favor para mim, aprendiz, taca essa vaquinha no precipício. O aprendiz: como? Não posso tacar. É o único meio de sobrevivência que essa família tem. E o sábio falou: tá aqui essa vaquinha. vaquinha". O aprendiz foi lá e tacou a vaquinha no precipício. A vaquinha morreu. O, o, o aprendiz ficou, sabe, pensando por quê? Porque até condenou a atitude do sábio. Mas beleza, passou. Passaram alguns bons anos. Novamente, o aprendiz estava passando por aquela região e lembrou. Da maldade que tinha feito aquela família. Aí ele lembrou e falou: Cara, eu vou passar naquela, naquela casa para saber como aquela família ficou, já que eu matei a única sobrevivência dessa família. Quando ele chegou naquela região, já não existia mais um casebre precário, mas sim uma mansão, hortas, é, árvores frutíferas, existia riqueza, prosperidade. E ele bateu na porta. E o senhor logo lembrou dele: oi, eu lembro de você, você esteve aqui. Você não sabe o que aconteceu naquele dia. A minha vaquinha se acidentou, caiu, morreu. E o, o aprendiz falou: nossa, e como você conseguiu tudo isso aqui, essa riqueza, essa prosperidade? E o senhor falou: quando a minha vaquinha morreu, eu descobri que eu tinha uma terra uma terra boa para plantar eu vi outras possibilidades e oportunidades então moral da história qual é a vaquinha que você precisa empurrar para que a sua vida mude o que você o que está aprendendo você em uma situação que de repente está impedindo você de olhar outras oportunidades e possibilidades Vamos fazer um combinado? Empurre essa vaquinha para que você tenha uma vida mais próspera, mais feliz e com mais possibilidades. Muito bem-vinda, doutora Bárbara! Palmas para a Bárbara! Você já tinha escutado a história da vaquinha? Não tinha. Acho que talvez a ideia. Mas não desse, dessa forma. Eu sou uma boa contadora de história. Maravilhosa. Eu, achei que eu estava com pena da vaca. Mas você <laughs> sentiu que foi para bem. Não, maravilhoso. E, na Todos verdade, nós é temos uma isso. vaquinha. Todos nós que temos. Que a pessoa se prende numa situação e Sim. parece que se ela matar aquela situação, ela vai morrer. E, no entanto, se ela matar aquela situação, ela vai ver outras possibilidades na vida. Eu acho que a pandemia trouxe exatamente o exemplo da vaquinha, né? Houve, houveram as pessoas que realmente... Claro que, né, tirando toda a situação triste da, da, da tragédia, mas houve quem pegou essa situação e transformou a vida, até mesmo profissionalmente, e quem realmente estagnou ali e não conseguiu prosperar. Porque é uma adversidade, uma, né, uma crise muito grande. E sempre nas crises é que a gente se vê muitos profissionais se reinventando, né? Se saindo renovando. dessa zona de conforto, se renovando e. É, é verdade. Gente, doutora Bárbara, olha <laughs> só. Eliodora. Não, que eu, quando é Eliodora, é, é, é sobrenome ou é nome? É, é nome. Nome é composto. Nome, então, eu, eu fiquei na dúvida. Eliodora é, um, é o segundo nome, é o nome composto. Nossa, Eliodora é o nome de... né? de rico né de poder é, né? Não você <laughs> sentia isso só eu que sinto, sinto. Não, eu acho que é um nome alguém forte. já te falou isso sim é um nome forte e até para que eu escolhi esse assim é o nome para usar eu tenho muito ciúme do meu nome o o ou Bárbara então o Bárbara Eliodora e o Peralta porque eu acho Peralta também super forte eu gosto do meu nome inteiro é gente Peralta sou bem, bem, bem no caso é assim Bárbara Eliodora de Avelar Peralta tem um Avelar aí. O eu... Avelar também é muito bom. Nossa! Entendeu? Então, eu sou uma pessoa que eu tenho cima do meu nome. Então, eu fiquei na dúvida. Caramba, eu uso Bárbara Eleodora, que eu vou ter que ficar explicando se é sobrenome nome, isso não é, que é um nome forte. Ou eu uso Bárbara Peralta, que é o meu nome de guerra, né? A família uhum. Peralta, meu pai. Aí, eu optei por escuta... Ele... escolher o Eleodora. É, mas o Eleodora veio da onde? Eu, eu, eu nunca... Vocês já ouviram, gente, outra Eleodora? É a primeira. Pode falar, olha só, a ela tá com vergonha de falar. <laughs> é, é que eu nunca. Veio da onde? Não, olha, é, todo mundo acha que eu sou parente daquela crítica de cinema, Bárbara Leodoro, uma senhorinha que. Ah, sabe, eu não é, conheço, gente. Ela fez, sei lá, 90 e Blaus. E aí, falecida recentemente, recente deve ter uns três anos, mas aí todo mundo me pergunta se eu era parente dela, porque esse nome é conhecido por ela. Ah, tá. É, mas não tem nada a ver. E aí foi coincidência mesmo, porque minha mãe tem quatro filhas. E aí, desde a primeira filha, minha mãe quer botar Bárbara. E só quando sou meu, meu pai só deixou mesmo, no caso, no, no, eu, que era a última. A você é mais nova. Usou a caçula. E é, Eliodora já era o uma, uma, um nome de uma avó, de uma outra bisavó, enfim. Ah, e aí sim. juntou Bárbara com Eliodora. Ai, mas ficou poderoso. Mas aí, deixa eu te contar, eu tenho uma irmã que ela chama Pia Leocádia. E a Pia... <laughs> Pia Leocádia. Ah, rapidinho. É a sua irmã que <laughs> tá assistindo? Não, não é nada, não. Não vou contar pra ela. Não é nada, eu não. Eu não, nada não. É Pia o quê? Pia Leocádia. Pia. Leocádia é legal. Pia. P-A. Ah, é Pia? Pia. O nome dela é Pia de Cozinha? Pia de Cozinha, amor. Você acha que o meu... <laughs> o meu apelido na escola era BD. Ninguém merece. Que situação, mas, olha, gente. Ninguém gente, olha só. Saber se você. Disso, se você agora já você cont... Se você acha que tá ruim a tua vida, imagine a vida da Bárbara que o apelido era Bidé por causa da irmã que se chamava Pia. Mas por que, que ela se chamava? Eu nunca falei Pia? Isso, não, eu né, seu? Por que, que eu falaria isso? Por que o nome seria vergonha da minha pessoa? Ah, porque foi no Ela pode. Ah, exatamente. Mas... mas por que o nome dela é Pia? Cadê a sua mãe? Cara, Pia. A sua mãe ainda é viva? Não é viva. Graças a Deus. <laughs> Alguém já perguntou por que É Pia com PIA? É PIA, é um nome italiano. Na verdade, tem ah, Maria tá. Pia, tem muito. Pia, ah, tem muita tá. pia na Itália, é, mas no caso na Itália né, Exatamente, mas aqui é pia amor. de cozinha. Exatamente. Aí ninguém falou isso pra sua mãe. O é que eu nunca sofri bullying por causa do bidê. Não, o bidê não é bullying. Passava batido. Ah tá, o bidê não é bullying. Ah, né? tá. é... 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 Ser chamada de bidê não é bullying não, é legal. Não era uma coisa que assim abalou meu psicológico, entendeu? Eu... Senão eu não estaria falando. E é pia de quê? Pia Leocádia. Leuca... Leocádia, né? Ainda. É leucá, mas... Isso. É, mas ficou legal. Pia Leocádia. É ficou bonita. É forte. porque quando fala tudo junto, é... Pia, Leocádia. Pia Leocádia. Parece Leocádia. que é uma Pia Leocádia. Aí é assim, aí, as minhas outras duas, que são várias várias pessoas. Mas né? é o nome normal? É, a Cláudia Renata e a Cláudia Regina, porque elas são ah, gêmeas. Ótima. Ah, ótimo. Ah, são. É, são gêmeas. É uma Cláudia Renata e Cláudia Regina. E é engraçado, quando eu era criança, as pessoas ligavam, algumas pessoas que. A gente só chama de Renata e Regina. E as pessoas ligavam lá para casa e falavam assim, ah, Claudinha tá aí. Eu falei, cara, não tem ninguém com esse nome aqui. Bah, na cara. Aí passava alguns segundos e eu, nossa, a Regina se chama Cláudia. É verdade. Gin... Mas, só um Mas teatro, a... é. eu nunca vi uma e deixaram registrar a pia. Deixar. É porque hoje em dia, olha gente, eu, nem, eu, eu, eu entrou no assunto e eu nem apresentei direito. Doutora Bárbara, advogada, especialista em direito familiar. Ela é palestrante, escritora e professora. Então já que nessa pegada do direito, hoje em dia... Ou não sei se era antigamente, não tinha essa parada de. É, existem nomes que não podem ser registrados. Não tem essa parada que não podem fazer o registro? Tem, ainda tem. E o que, que nome... aconteceu com Pia? Ah, Pia é um nome bonito, né, senhor? Não, Pia. Não, sério, Pia sozinho? É, mas é comum, assim, não é comum. É como você o viu Bárbara? Bárbara é um nome super comum, só que você não vê toda hora. Claro que não é mas igual Olha Pia. só, Pia. Mas. Pois é, mas o que tem do é porque, nome. É porque eu acho que é você já está acostumada. Pode ser, mas. Porque olha mas só, é Rodrigo, pias. você já ouviu falar pia? Qual é o seu nome? Pia? Maria ah, Pia. Eu já ouvi, porque a técnica da seleção brasileira era pia. É Olá, pia também? Gente. Ah, então eu que estou no erro, desculpa. Não, mas não é comum, não. Não é comum, não. não, não, é, comum, não. É, não é, comum. é, não é comum. Não, mas eu nunca ouvia. Não é comum, mas. Também. Viola, Nossa, no caso... a pessoa... Ah então, aí é de outro <laughs> país. É. Mas existe isso, só que aí o nome não pode realmente trazer pra criança é uma situação que vai ridicularizar, que vai colocar, né? É, algum nome que vai realmente expor nesse. Entendi. É porque tem cada nome é, tem, estranho, né? é De Xuxa, de tudo. É. E não pode. Não. O... Xuxa não. não pode. No caso, até o, o, essas, essas pessoas, elas acham que Acho não, porque eu não sei quais conseguiram. Elas podem colocar, porque o nome já acaba né? Já vira a identificação da pessoa e ela consegue complementar o nome com, com esse... Mas os próprios. Os nomes, o apelido isso, que vira. Ah, for mais você. Tipo, pra... a Xuxa põe isso. na identidade dela. é é, é... A Xuxa, sei lá, não, uhum. sei, não sei como é que é. É realmente é, não. Mas dá para fazer isso. Entendi. Agora para poder registrar assim, você tem que justificar, se, claro que não deixa de ser um critério subjetivo, né? Quem vai avaliar isso vai ser o tabelião na hora do registro, né? Vai que o tabelião acha bonito enfim, mas existe um critério aí de não expor a criança sim. a uma situação. Hitler, vamos querer registrar. Ou... Ai, ah, nem é. pode falar porque vão, vão... o YouTube não ouve essas palavras. Não, mas não é, mas já foi. É. De tipo uma coisa tosca que seria colocado e que o tabelião não pode, de forma alguma, é, efetivar um registro desse, entendeu? Entendi. Bom, gente, vamos lá. A Bárbara. Ela é uma querida. Nós nos conhecemos na gravação da Gardênia que me prometeu a Bárbara é testemunha, é, eu sou. né? Ela vai ela vai vir aqui no eu nosso programa. E a gente se conheceu lá no, no programa da Gardênia e super rolou a identificação que a gente começou a falar muito da área que a que a Bárbara atua, né? A questão a, Dentre várias questões, a questão dos direitos da criança e adolescente, Isso. a proteção né, da, da criança e adolescente. Mas até chegar lá, Bárbara, eu queria, a gente já sabe um pouquinho de você, né? Que acabou que, que é você falou. Mas quando a gente pergunta assim: olha para a Bárbara, essa mulher linda, né, forte, tatuada, loura, alta, mas quem é a Bárbara? Se pedisse assim, Bárbara, resume você em assim, uma frase, em duas frases, quem é a Bárbara? A tá aqui na minha frente, mas enfim, a Bárbara, ela é uma pessoa. Eu me identifico assim, muito resiliente, de verdade, assim. Eu acredito muito nas, nos meus projetos, nas coisas que eu realmente acredito, eu mergulho. E... e... Acho que isso é uma, uma, assim, com a vida, né, a maturidade é a, coisa, a única coisa maravilhosa, a maturidade, né, gente, tirando a, a questão física, é realmente a sua cabeça, né, não tem saudade nenhuma da minha juventude. Então, com a maturidade, realmente é aprender a, a, a ter seu posicionamento é, e, e realmente bancar suas ideias é, sem medo do julgamento dos outros. Então, eu banco muito as, os projetos e as minhas ideias, e é, eu acho que isso é um ponto forte, assim. E eu acho que é isso que me, me traz... Talvez é, façam que, que olhem para mim e me achem uma pessoa forte. Porque tem essa questão. Infelizmente, não é, a gente sabe que a gente vive numa sociedade que se você é uma pessoa minimamente arrumadinha, por ah, sou bonita, você não pode ser inteligente e bonitinha, né? Porque ou você é inteligente ou você é... né E aí... É, é normal que as pessoas ataquem. Eu realmente nunca fui atacada, mas assim, as pessoas têm a questão da inveja, que vai assim: ah, mas ela é só aquilo, não". Então assim, quando você realmente acredita no que você faz, com competência, fazendo o seu trabalho muito bem feito, a opinião dos outros realmente passa a ser a opinião dos outros. Você tem que olhar para você. Então eu vejo que nesse toda essa transformação que eu vi, em que eu virei como mulher, depois de mãe, quando a gente vira mãe, querendo ou não, a gente toma uma força, né? E um, um, é verdade. um, e um brilho. É e um... Eu acredito muito nessa maternidade, que a gente vai falar em algum momento, mas essa maternidade verdadeira e não essas atrocidades que a gente vê, mas essa força, essa resiliência e, essa, e esse foco, muito foco, muito foco, muito foco. Que vai pelo caminho, sempre passando pelo caminho da ética, mas com muita uma fortaleza. E a fortaleza que eu aprendi a, da minha mãe. Ai, que lindo. E é a questão de a pessoa pode não gostar de mim, a pessoa pode não querer gostar de mim, que tem isso. A pessoa pode é, é, é querer falar mal, mas tem que respeitar Sim. o meu resultado, né? Essa, essa questão realmente que, que. Eu acho que, na verdade. é pessoas fracas, elas são desse jeito, né? Elas não conseguem ser, né? Elas não conseguem ter, então elas querem atacar quem consegue, elas né? Se Algo, no... se incomodam, né? Se sentem muitas vezes até constrangidas com o sucesso do outro, né? E eu li uma coisa na bio do seu Instagram, Bárbara, que eu gostei muito, que eu... tá assim: ajuda Bárbara, né? Você no caso. Ajuda a lutar contra falsas denúncias e alienação parental. Aí a gente coloca assim, eu pensei, gente, é, são duas coisas, falsas denúncias e alienação, correto? Corretíssimo. Que, que, que falsas denúncias são essas? Explica um pouquinho melhor assim, né? O que, que é isso? Você ajuda a pessoa, você luta contra as falsas denúncias. É. De quem contra quem, como que é? Como que é isso? Assim, isso que você falou de né, da pessoa não concordar e ter rei Graças a Deus que obviamente ninguém vai concordar com tudo. Só que uma coisa muito bacana que eu tenho na minha rede social é que primeiro existe um trabalho, né? Eu faço isso há 18 anos e a gente veio para a internet, sei lá, quatro anos. Então não é isso que me define, mas é uma forma da gente apresentar nosso trabalho, muito bacana, trazendo informação. E aí, você, é, o que eu não abro mão é que o meu foco é criança. Então você vai encontrar assim, nossa, eu só advogo para mulheres. Não, eu só advogo para homens. Eu acho que a partir do momento que você escolhe um gênero, você já não está fazendo justiça. Porque a justiça ela é cega, né? inclusive é o símbolo da nossa justiça. Então, eu acredito nisso e meu, sim, minha luta é criança e eu vou focar na criança. Se você é mãe e está do lado da proteção da criança, beleza, eu estou contigo. Se você é pai, eu vou estar tá contigo. Se você é madrasta, eu vou estar tá contigo. Se você é padrasta, eu vou estar tá contigo. Eu quero que esteja comigo quem está na Proteção da criança. Senão, eu não pego, tá? Não pego o processo mesmo. Nada no mundo. Ah, a Bárbara, papel Não, não é. Você eu acha que hoje na sociedade, estado. que a gente, principalmente, eu posso estar falando a maior besteira do não, mundo até... e tal, mas você acha que hoje está muito na questão assim: é só mulher que tá sendo vista como uma boazinha? E estão querendo demonizar muito a imagem do masculino do homem, sendo homem, pai não estou falando que todos prestam. Não. Não. Né? Mas também, vamos mas lá. É não internet. são todas você as mulheres que prestam. Com todas as letras, mas a pessoa que quer entender o que ela quer, ela vai entender o que ela quer, por mais que você desenhe. Uhum. Esse que é o problema. Então, eu até comecei abordando isso, porque quando eu falo lá e eu, eu, eu defendo a minha ideia, e muitas vezes é uma ideia bem. É, às vezes mais isolada, tipo, de, de, de ser forte, eu peço que as pessoas que concordem comigo sejam é, educadas para apresentar. Porque quando a gente tem argumento, a gente não precisa ser grosseiro. Uhum. A gente não precisa gritar. Então, eu acho que a gente pode apresentar nosso ponto de vista com educação. E a partir daí já começa. Então, com isso, eu não tenho muito hater, graças a Deus. Gente, sou lotada. Eu não, não eu ela tenho. pode. Ela pode. Não, ou ela pode é. Eu, mesmo, na minha Fernanda Mendonça treinamento, não tenho, não. Não, então, não tem, mas é, ela pode ser. Mas, é, mas também assim. É porque, porque? eu também eu tá com os temas que não, é bem normal é. E, e também porque eu trabalho assim a rede social o Instagram é minha casa. Só fica aqui, existem poucas regras. A regra é você pode botar seu ponto de vista, você não é obrigado a concordar comigo. Só que falta de respeito eu não admito. Começou cara, não vou nem argumentar eu vou bloquear na hora não mas eu não então, consigo mais bloquear o meu é assim é, é não dá não, não dá mais não é, eu não, não consigo eu nem ler todos os comentários eu não é. consigo não eu consigo eu não consigo tô... mais não e porque aí não eu, eu piro faço, é. eu piro que eu tô falando é, é, eu não vou ter né porque eu ligo não porque realmente não, nem me interessa sim. mais né é. assim o, o, um dos primeiros vídeos lembra Rodrigo que eu pirei tu lembra que eu falei eu não lembro se você é... Eu cheguei a falar, gente, eu vou apagar tudo. Não sei se você lembra disso. Eu pirei, que eu não estava acostumada. Sim, amor. É muito... Mas não, depois. Eu, nem, eu não lembro nem de ler, realmente. Assim, eu vou lá às vezes quando eu quero sacanear alguém, porque eu sou dessas. Ah, é, exatamente. Ah, eu quero sacanear alguém, escolho lá a vítima, pá, então ah, tá, vou, tá, vou esculachar tá. você, tá me esculachando, aí. vou te dar uma esculachada. Eu pá, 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 pá dou aquela esculachada, mas quando eu quero, É muito raro. É, é muito raro. E aí eu não. não a, eu, acontece muito isso também. Eu não, eu não tento argumentar, porque o pessoal mesmo, né, da alienação, o pessoal que acredita na minha escola, que, que é uma escola diferenciada, porque eu não vou fazer. A, tem a galera que acredita, que acredita, tipo, que que trabalha com isso, mas que vai cometer o mesmo erro do outro. Eu vou explicar o que é alienação. Alienação. Eu mas é, eu não vou fazer o mesmo erro. Então assim, eu não vou tentar explicar para uma pessoa que não quer entender. Eu não vou perder meu tempo. Isso é um, é, um ponto que eu tenho é. na minha vida. Não faço isso, entendeu? Quem é esse alienador? Quem é essa pessoa? O alienador é qualquer pessoa que a criança tenha como referência. Então pode ser um avô, uma mãe, um pai, uma madrasta, um tio. Uma pessoa que a criança tenha como referência que tenha como objetivo acabar, tipo assim, minar e prejudicar o seu relacionamento. Vamos botar os exemplos mais comuns, que é o pai e a mãe. Então, vou botar. Aí, aí, olha que coisa chata, né? A gente tem que se forçar a fazer um exemplo é, de... Vamos botar um exemplo de um pai, porque tem muitos pais que alienam, mas as pessoas falam que é só a mulher, que querem demonizar as mulheres. Não é isso. Só que vamos botar no exemplo até para evitar que as pessoas falem que eu estou botando aqui exemplo de mulher. Então, vamos lá. O homem está alienando porque tem muito. E quando eles alienam, o negócio é... E, co e assim, como, uma, como, ele, como um pai ou uma mãe, enfim, ou uma avó, uma avó, enfim... Aliena uma criança, quais são os, os detalhes, sabe? Pois é. é tão sábio. Porque é uma criança, é. né? Vamos lá, a gente está falando de criança. Exatamente. A criança é aquela pessoa como referência. Exatamente. Né? Como que, como? Quais são as palavras, quais são os as características, como que é? A lei de alienação ela traz alguns exemplos. Uhum. Mas eu sempre falo. Existe uma lei. Existe uma lei, 2.318, de 2010, que ela Gente, traz... eu adoro essas advogadas. Igual a Natália, mês passado. <laughs> é aqui, ó. Tudo que é número ah, de lei. É. Tá na veia. Eu já. adoro, adoro essas advogadas. Sei mas voltando. Não. Tá tudo aqui. E é. aí. Não, sei todas, não. Você precisa estar tá aí para gente consultar de cabeça. Mas tá na veia já. E aí, é, ele, te, ele traz alguns exemplos. Mas eu falo que o alienador, ele é tão criativo que. Por isso que não, é, qualquer forma de você colocar um contra o outro é um ato de alienação. Então, eu vou dar alguns exemplos. Pode ser você falar mal da outra pessoa. Então, assim, o cara extraiu, beleza. Você precisa olhar na cara dele. Você pode nunca mais querer vê-lo. Só que ele vai continuar sendo pai. A mulher também. A mulher te traiu, ok. Você não precisa casar com ela, você não precisa olhar na cara dela. Você tem que, né? Pelo menos, só que ela, enquanto mãe, ela pode vir a ser uma mãe boa. Entendi, muito, entendeu? Então quando você separa a parentalidade da conjugalidade, você consegue ver bem essa questão. Você não é obrigada a achar, Ai, coitado, o cara traiu, não posso falar mal dele. Pode, só que vai falar para sua terapeuta, vai falar para suas amigas, vai falar com tua mãe e de preferência que a criança não escute. Então essa que é a diferença. Ah, é fácil? Quando você tá traída, muitas vezes não é, mas pelos nossos filhos a gente tem que fazer isso. Cara, tá difícil pra caramba, então vai buscar uma ajuda, porque realmente deve estar difícil mesmo. E quando você perceber que tá difícil, que você não tá dando conta e que teu filho tá ouvindo e que tá se prejudicando com isso, uma pessoa que tá atenta e que tá tentando que o filho não sofra, vai ter esse cuidado e vai buscar ajuda. Agora, aquela que, ok, seja porque não dá conta, porque enfim, vai pegar ao contrário, vai pegar a criança e vai detonar. Seu pai é isso, sua mãe é aquilo, não presta, te abandonou. Não, o cara não abandonou a criança. Ele foi, saiu, viver a vida com a, com a outra. Não foi por com você. O outro, no caso, com... com a catireia. É, a catireia, a catireia, exatamente. <laughs> e o homem, como é que é? É, é, é uh -huh. trache. Trache? trache. Não, exatamente. Então, a criança não vai continuar sendo. E aí, não, cara, sim, filho é filho. É Isso, é. então você pode falar mal, você é, pode não passar e vamos botar que, beleza, separou. Aí você tá divorciado e você tem lá a guarda compartilhada. Aí você não passa informação para pessoa da criança. Criança internada, você não tá nem sabendo. A criança fica doente, você não tá nem sabendo. E isso é alienação também? É alienação. Tipo, você... a mãe tá com a guarda, aí a criança foi internada, enfim, e a mãe não avisou o pai. É, você... é um ato de alienação, porque o filho não é da mãe. Porque que o pai, e isso a gente tá tra trabalhando como pais e mães que são responsáveis, exercem sua parentalidade de forma adequada e Sim. gostariam de saber que os filhos tiveram. Momento, né? Uhum. Então, espera-se que, da mesma forma que uma mãe se sentiria ultrajada de não ser comunicada que o filho estaria internado, por que, que um pai não estaria nesse, nesse lugar? também de se sentir ultrajado de ter um filho internado e não estar sabendo de não poder estar ali naquele momento com o filho e tá, sabe passando uma segurança é esse lugar que a gente não consegue colocar às vezes muitas vezes então pode ser essa questão de não passar informações pode ser quando tem o um regime lá de convivência a ah, papai vai pegar tantos dias mamãe vai pegar tantos dias aí a pessoa chega lá a pessoa foi passear amor o dia tá lá mas a, a, a criança não está não, não, não entrega a criança no dia que foi combinado judicialmente, entendeu? Isso é, é um. É, mas isso aí, quando a mãe não entrega, ou o pai, enfim, no dia combinado. Ajude, pode acionar. Pode, a... mas isso é ok, uma, uma vez isolado, só que a alienação, ela nunca é um ato isolado. Entendi. Ela é um movimento contínuo. E aí você começa a passar o que para a criança? Informação de que aquele pai, ele ou ela vai absorver, de uma, claro que tem várias idades, são desenvolvimento infantil, ele, né, até os seis é muito importante, depois tem a adolescência, enfim. Então, ela pode, aquilo vai sendo contínuo, ela pode assimilar é, de uma forma que, de fato, ela entenda que aquele pai, aquela a mãe não presta, e aí chega nesse momento que ela entende que ela já não precisa mais da mãe ou do pai fazer nesse movimento contra. Aí vira o alienador, começa a se tornar a pessoa que é a conciliadora. Já fiz meu trabalho, a criança já está com a cabeça feita. Agora a criança rejeita o outro por si só. Agora eu falo: ah, caramba, mas eu faço tanta força para ela ir, mas ela não quer.' Entendi, Entendeu? Eu, mas que passou eu a infância fazer? toda alienada. A criança cresceu com isso. Sim. Olha, tem coisas tão graves é porque as pessoas não têm noção. É, vamos botar lá o medo. Por isso que eu falo, as pessoas têm que ter muito cuidado com o que, com, com o que compartilha na internet. É, a pessoas, é, uma criança alienada, pode ser. Vamos botar aí um exemplo, agora eu vou usar o um exemplo da mãe. A criança vai ser fala -se o seu tempo todo. Olha, seu pai vai pegar, vai fugir, você nunca mais vai ver sua mãe. É, ele vai a madrasta vai botar veneno na sua comida. Ai, Cara, gente. a criança, imagina uma pessoa, uma criança de seis anos indo para um lugar que ele tá achando que não, ele vai ser envenenado. Não vai nem comer. Não vai comer, óbvio. vai ficar prostrado, vai ficar apavorado. Se claro. falar, olha, seu pai vai atravessar. Eu tenho um caso, já que a criança, a mãe dizia que ia atravessar a ponte, que ia levar para o Rio. Quando a, o carro entrava na ponte, a criança ficava em pânico. Ah, ele morreu de medo do pai. Não. A criança estava no nível de alienação e aí onde a gente trabalha. Esse medo da criança é o medo real. Porque foi o um medo criado que é fantasioso, mas a criança é uma criança, ela tem um medo real. Então a gente tem que. É, é identificar são muitas situações para gente identificar mas olha que violência isso é considerado existe uma outra lei que a gente tem alienação parental como violência psicológica contra as nossas crianças é abuso moral e não é crime tá a lei aí existe uma coisa importante da gente falar já vou te dar a palavra que foi um pouquinho não pode falar é que... não você, você tá aqui para falar amor que aí é Só o que, que as... aprender, eu aprendeu não sabia nada disso pois é e aí as pessoas falam assim caramba a lei ela veio para punir as mães não a lei, ela fala em ambos os genitores, nenhum lugar tá dizendo que tem mãe. E segundo, a lei, ela não traz aquela... O que, que acontece se for identificado, né, declarada alienação? Ela pode primeiro ser advertida apenas. Pô, foi divertida realmente, não estava legal, vou parar com isso, vou começar de diferente, beleza. Ela pode ser multada. É, pode ser ampliado o convívio com o outro que está sendo alienado. Para quê? Para ir restabelecendo esse vínculo de afeto. Entendi. Entendeu? E aí, elas falam o quê? Quando, quando as pessoas que atacam falam o quê? Cara, mas tá penalizando, tá tirando a guarda, falando, não, gente, isso são medidas terapêuticas. Terapêuticas por quê? Porque o meu objetivo não é penalizar, ah, não vou tirar a guarda da mãe para penalizar ela, porque ela fez isso, tá errado, vou punir ela. Não, eu vou tirar essa criança desse ambiente doente, porque é uma medida terapêutica em benefício da criança entendeu? e isso demora um processo que é extremamente é, lento. existe uma perícia psiquiátrica, essa perdão, psicológica, essa criança vai ser ouvida por uma equipe multidisciplinar. não é assim, hoje cheguei, peguei e troquei. é, mas a, as, as mães ou os pais, o alienador no caso, oh. é isso não é claro para pessoa que ela está cometendo Não, esse ato. Por isso que eu acho que o judiciário é corresponsável por isso também. Tá entendendo? Tipo, na cabeça de uma mãe que faz isso ou de um pai que faz isso ou de uma avó que uhum. faz isso, né, que tem tantas avós que tem a guarda, né, Sim. dos seus netos, é não, eu vou falar a verdade pro meu neto ou pro Sim. meu filho, porque ele precisa ouvir a verdade. Por mais que ele tenha só 6, 7, 10 anos, é, não é, é, é uma coisa assim na cabeça desse alienador. Sim. Eu acredito assim, tem uns que são de propósito. Sim. Eu vou sacanear ele, me largou ou ela vai ficar sem filho, vai ficar sem o afeto do filho. Mas tem outros casos que eu acredito que seja. Ela tá achando que tá falando a verdade. Sim. Né? Sim mesmo. E aí como qual é essa é uma linha bem tênue, né? É entre algo, é entre um e outro. E como a justiça, ela trabalha isso? Você está perfeita na sua colocação e é exatamente o que acontece. Quando uma mãe, um pai tá fazendo isso de uma forma que não tá se notando, é que você consegue trabalhar, isso até a gente consegue trabalhar como advogado, porque existem profissionais que vão pegar aquela pessoa que já tá ali com sangue nos olhos e vai piorar. Entendeu? É, o litígio muito mais. Mas aquela pessoa que está fazendo de forma inconsciente, realmente porque não tem informação, você consegue, através de uma conversa, através de um, sabe, de uma forma mais branda, é, resolver conscientizar. E aí você realmente, no próprio judiciário, ainda que tenha começado, você chega, é, explica, diverte, e aquilo ali quando é sabe assim né, como você falou isso é, é interrompido quando é, é da outra forma do outro exemplo né que é realmente intencional geralmente não funciona é, aí não... e a minha grande briga que é não só colocar é, os genitores como os responsáveis porque eu entendo que a parentalidade está lá no código civil então quando eu é, acho que isso evitaria muito é que quando a pessoa faz o divórcio que ambos os genitores já saíssem constando em todos os acordos inclusive consensuais que os, ambos fossem advertidos sobre o que é óbvio, infelizmente a gente tem que falar o que é óbvio, então eu já advertiria ambos os genitores a exercitar a sua parentalidade respeitando a do outro. Isso, para mim, já daria uma bricada em talvez 60% do que cai depois de volta, porque um não está respeitando a parentalidade do outro, entendeu? Então, assim, ah, e tem muitos juízes que falar ah, e, e até é verdade, tem casos que ambos os dois, que ambos, que os dois estão com dificuldade de comunicação, Ok aí existe essa situação. Os dois estão litigando. É, mas quando os dois vão brigando, gente, é óbvio que não tem comunicação. Quer dizer... É o que eu... É a minha grande... Eu acho que é entendeu? óbvio que não já tem ah, comunicação. Ah, mas você... É aquilo que a gente tava tá falando no almoço. As ah, duas pessoas já têm problema. Exatamente. Como que vai... Não tem como... Mas aí você quer ver caminho mais fácil. Ah, vou me matar aqui do judiciário, mas eu vou falar. Você <laughs> quer coisa mais fácil do que você... Poxa, você tá aí como magistrado, você fez um concurso, beleza, eu tô te trazendo um problema, e aí você chega e fala, ah, os dois estão errado, tem que parar. Tem que parar com isso, tem que se entender. Falar, cara, olha só, se eu tô aqui é porque não tá havendo entendimento no caso, Óbvio. então assim, é. que parte que E aí assim, me dá um ranço daquela coisa de mãe que mãe, minha mãe não fazia isso. Tipo assim, vai ficar todo mundo de castigo. Cara, Sim. Ali que não é pai e mãe, que ele é um judiciário que por mais que tenham um casos em que ambos vão estar errados, na maioria você consegue identificar que um está errado, porque eu tenho muito cliente e geralmente são homens querendo exercer a parentalidade, por isso que existe uma maioria, porque tem uma naturalidade é, cultural de que a mulher já é mais pronta para isso e é contra isso que a gente briga muito, não para diminuir o da mulher, mas para poder trazer essa parentalidade responsável que os homens querem exercer hoje, mas que a gente precisa é, que a gente vê que eles só se defendem, cara. E aí a gente entra na questão da falsa denúncia. Muitas mulheres, infelizmente, e homens também, tá? Mas enfim, é, usam, utilizam falsas denúncias para é, afastar os filhos dos pais. Falsas denúncias de abuso sexual, falsas denúncias de agressão, falsas denúncias do que você puder imaginar. Entendeu? E aí, o que que acontece? A criança, na dúvida, com toda razão, e eu sou totalmente a favor da Lei Maria da Penha, e sou totalmente a favor da investigação é, contra abuso sexual. Só que isso, a gente, ao invés de cobrar que. Eu, a gente não precisa acabar com uma proteção para poder trazer a outra. A gente tem que elevar a Maria da Penha estar tá funcionando, beleza? Está tendo muita falsa denúncia, ok. Mas então, é, na questão da, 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 das falsas denúncias, vamos elevar é, o nível de, de, de averiguação? Vamos efetivar, porque uma falsa denúncia é se comprovada que a pessoa fez a denúncia sabendo da inocência, é uma denunciação caluniosa. E uma denunciação caluniosa é uma ação penal pública, que isso quer dizer que você, por uma vingança pessoal, enfim, uma questão pessoal sua, utilizou a máquina judiciária. Para fazer vingança. Tá. E a punição para essa pessoa caso, né, esclareceu, é realmente uma falsa denúncia. Foi tudo, tudo, comprovado. Existe uma punição para quem cometeu, sendo homem, mulher, a falsa denúncia? Existe a, a possibilidade de ser, de responder por denunciação caluniosa? Mas a... aí só responde porque vamos. Não. E aí, é, se constatado isso, é um ato gravíssimo de alienação. Porque aí você não é automático, ah, fez falsa denúncia, vai inverter a guarda. Não. Não, mas vamos lá. Mas um o que, que acontece? Trabalha. Geralmente, geralmente, uhum. quando ocorre a falsa denúncia, né? A mãe ou o pai, quem, sei lá, quem for, é, fal, ah, falou uma mentira, pra se dar bem numa situação. Uhum. Geralmente aquilo ali é comentado pra caramba. Sim, amor, né? É, aí todo mundo é sabe, aí eu falo, a Bárbara é... é. Sei lá, fez alguma coisa. Todo mundo tá falando, tem certeza que a Bárbara cometeu aquilo ali. Todo uhum. mundo tem certeza. As pessoas vão comentar sobre você. Eu olhei, olhei pra lá. Ele tá estalando o dedo, eu olhei pra lá. As pessoas vão comentar sobre você, vão opinar, vão falar que viram e tudo. Assassinato de reputação. Né? Só que aí depois vão descobrir que eu que falei de você uhum. pô, foi uma mentira minha, porque eu não gosto de é você. Verdade. Aí, qual é a punição pra essa pessoa aqui? Ah, porque ninguém nunca mais. Sim. Não vai chegar a todas as pessoas que, né, ficaram Sim. sabendo da sua. Como que é essa? É uma coisa basiquinha? Porque não tinha não, que ser basiquinha. Assim, vai depender do advogado que você. Te tá entendendo o que eu tô falando? mas assim, existem muitas. Muitas não, existem formas de você fazer isso. É, eu queria só, só para fechar essa questão da alienação, uhum. porque isso bate muito na questão. Ah, porque então a mãe não pode é, fazer, apontar uma denúncia contra então, o pai, porque senão ela vai ser. Essa é a justificativa, porque vai ser. É, é, a gente tem que acabar com a lei, porque a mãe vai fazer vai querer acusar o pai e aí ela vai perder a guarda. Cara, é que eu falo. Erro de julgamento vai existir sempre. A, a legítima defesa. Não tem gente que mata e, e usa a legítima defesa como teste de defensiva. Vai ter gente que vai usar a alienação parental como tese defensiva. E isso vai existir. E o magistrado tem que ser responsabilizado da medida que ele toma uma decisão errada, porque a lei não fala isso. Então, se você faz uma denúncia de apuração, você diz, poxa, sua filha narrou uma situação e você vai lá para investigar, tá tudo bem. O que acontece quando é falsa a denúncia é que de alguma forma você descobriu. Que é, conseguiu provar que houve. É, que aquela pessoa era inocente, e aí, caramba, você foi lá e fez o registro, entendeu? E normalmente você tem vínculo. É, tipo assim, a pessoa casada há 30 anos, nunca teve nada. A pessoa separou ou arrumou uma mãe, o pai abusou. Não é. dá para falar que ah, o cara virou louco do nada, tipo, ok, não, toda, toda denúncia tem que ser investigada, uhum. mas existe um cenário de pano de fundo de toda falsa denúncia, isso é fato. E aí, quando a gente volta para o que pode ser feito? Se o, esse crime vai ser é, é ação penal pública, é uma ação mais pesada, né? Uma ação que o Ministério Público vai acionar a pessoa, porque a pessoa usou a máquina para uma coisa pessoal. É, e tem a questão das, da, dos crimes contra a honra, que é calúnia, injúria e difamação. Então você pode fazer uma ação civil para pedir danos morais e pode e pedir retratação, dependendo de onde a pessoa fale de você. Você pode pedir para para pessoa ir lá e te e tipo falar. Isso a gente está falando no âmbito de Sim, família. Viu? Família. Agora, deixa eu fazer uma pergunta. Por exemplo, no outro dia me chamaram, sabe de quem é na internet? Flor de Lis. Estão ah! oh, rindo? Oh, todo mundo fez. ah Me chamaram de Flor de Lis. Eu posso... Isso é... É, como é que fala? Calúnia? É, porque eu não sou flor de lis? Não, não é, é Menor, assim. Mas você entendeu o que, que a pessoa quis dizer, Sim, né? Exatamente, exatamente. O que, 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 que a flor de lis fez? É, exatamente. Mas aí, assim, é, exatamente. É, eu falei, menino. Tem que analisar o contexto, mas o que, que é a calúnia? Calúnia é acusar alguém de cometer um crime. Ah, então ela entendeu? só deu a entender. Então ela, ela uma, não fez. Ela uma injuriada aí. Safada. É, Safada. Mas, eu, mas dependendo do contexto, a gente consegue ver. É. Foi meu vídeo. Um dos meus vídeos. Do nada. Pá. Não, meu vídeo. Só que eu falei... É, você é casada. Você tem... É um filho só, né? Eu Só sou, tem um. Uh -huh. Certo? Que geralmente quem não tem filho, não entende... Se bem que tem gente que tem e também é, não entende o, o meu contexto. Mas eu falo que o meu casamento é para sempre. Ah, ah, sim. O meu casamento é para sempre. Ah, lembrei do vídeo. Pode vir que a tireia <laughs> vai levar bomba. Pode vir, vai levar bomba. O meu casamento é para sempre, eu não quero saber. E se, se eu tiver que escolher, é óbvio que eu quero morrer junto com o meu marido. Mas se não for assim. Eu quero que ele vá primeiro. Porque eu não quero outra mulher cuidando dos meus filhos. Ó, eu não quero. Aham. Uhum. Tá? Eu não quero. Aham. Uhum. Você que, gostaria? Seja muito honesta. Olha, Tem a muita gente... mulher que fala, ah, mas eu não vivo seu marido. Gente, eu não tô falando que eu não vou sofrer. Não. Eu, eu vou f... sofrer horrores. Cara, o, o Thiago, meu marido, é o meu maior amor, meu maior incentivador e tal. Tá... Cara. T... Eu, vou, eu não tô falando que eu não vou sofrer, mas eu não quero ninguém, ninguém dentro da minha casa, com os meus filhos. Eu não quero ninguém usando minhas coisas. Eu não quero. Porra, minhas bolsas, tudo, meu carro. Então, o que é isso? A amor? catireva vai invadir. Entendeu? Então, assim, eu não quero. Nem que eu vá no dia seguinte. Eu Tem falo que isso que com Deus, Deus. Nem que eu vá no dia seguinte. Põe assim, um, lá primeiro. Aí, conclusão. A mulher foi lá e botou. Como se eu estivesse falando que eu fosse. Entendi. Eu não falei isso, não, entendeu? Pelo amor de Deus. Então, assim, aí eu, deixa, deixa eu te fazer uma pergunta. Você eu gostaria de ir primeiro, ou tipo, outra pessoa, tudo bem? Qual é o nome do seu filho? Fabricinho. Fabrício. O Fabrício, ele tem seis anos. É. Ó, com seis anos ainda chama outra de mãe ainda. Tu gostaria... Seis anos não, ainda. Deixa eu te explicar. A eu disse, tenho um grupo de Dice. Né? eu sei. Eu vou. Tá aqui, ó. Tá na minha Eu estudo a pessoa que vem pra cá. Calma que eu vou falar sobre esse grupo. Mas não é madrasta que eu tô falando. Você é mãe. Você não é. Eu foca tá na também. mãe. Não, eu sou Madracha também. Dele? Não. Não, não, foca nele que eu tô falando. Ah, tá. Você é mãe, foca, <laughs> nele. Fo -foca nele. Foca nele, tá? Okay. Por exemplo, você morreu primeiro que o teu marido, vai vir outra? Ele ainda é novinho. Ainda dá tempo de te ensinar que é mamãe. Você vai gostar? Não, claro que não. Então você prefere que. Tu... Ou você não prefere? Eu prefiro que. Ah, gente, desculpa. Mas... Não, mas você não, não, mas você não tá errada, porque olha, que, olha como é que é, as pessoas têm a, a visão deturpada do que seria esse, essa figura. Quando eu tenho, inclusive no grupo que a gente vai falar então, é a, o básico, assim, pra estar tá lá, e eu acho que é o que eu falei lá no início de respeito, é a, eu sou madrasta e sou mãe. A mãe tem que respeitar a afetividade da madrasta. E a afetividade da madrasta é tipo como ela gosta de uma tia, como ela gosta de uma prima. E, cara, claro que dá ciúme. Pelo amor de Deus. Agora, esse ciúme não pode é, interferir no seu filho. Então, assim, é a mesma coisa que eu falei. Cara, busca ajuda, vai na terapia. Olha a minha cara, só em pensar em madrasta, então, gente, Entendeu? Não. não então, mas aí é, é difícil. Não, mas o Thiago não vai problema. me abandonar nunca. Será? Ele é meu. É a vida. Meu, não tem. Biel e Duda não tem madrasta. Não. Desculpa, eu não, sei que você. Tem, tem Depois a gente vai falar sobre o grupo, aí eu vou falar sobre isso. Não, mas então, essa questão da madrasta é. E da mesma forma, a madrasta tem que respeitar a parentalidade da mãe. Da mãe. mãe Madrasta não vem substituir mãe nem mãe, entendeu? É, então, claro. Por isso que eu falo, madrasta é uma coisa, e quando existe papel da maternidade socioafetiva, é outra coisa. É o quê? para mim era tentar... a mesma coisa não não madrasta ela é apenas a, a pessoa que se casou e que ah tem... tá ah o afetivo é e o afeto quanto é relacionamento com é, a criança eu falei assim a, a mãe tem que respeitar a relação de afeto com a madrasta sim sim o afeto madrasta tem que respeitar a parentalidade da mãe uhum. eu não posso eu não sou eu nunca quis ser mãe da minha enteada uhum. e eu tem eu... quantos anos tem 12 agora uhum. adolescente eu nunca pensei e eu conheci ela, ela quando ela tinha três aninhos. e com todos os problemas que eu nossa, sei nossa aí que... você Criessem é, muitos anos. Exatamente. Com todos os contextos. Por isso que eu criei, aí depois eu falo, esse grupo, mas é, nunca tive intenção mesmo. E as pessoas acham que você vai ter. Você vai falar que vai ter. Ah, vai ter sim. isso Cara, é normal. As pessoas vão ter esse ciúme. E aí o bacana é você trabalhar, porque eu conheço, tem muitas amigas que têm é, e que são parceiras e tal. Isso vem muito com a maturidade também, quando você é mãe ou quando você é madrasta. Eu fui madrasta do meu... Eu sou amiga do meu marido. Então, assim, eu fui madrasta desde novinha. E e eu, mesmo novinha, nunca quis exercer nada perto da, de, de, de mãe, até porque eu era nova, né, gente? E aí, depois, com o meu marido atual, a gente teve o nosso filho. E eu, antes de ter o nosso filho, tava lá com minha enteada quando eu conheci, ele tinha três aninhos. E, e assim, o muito bacana é que se eu viesse, o que eu ia querer é: por mais que a gente vai ficar com ciúme, a gente vai trabalhar assim na terapia e a gente vai querer que essa pessoa seja maravilhosa com os nossos filhos. Ah, não para roubar o lugar que a gente tenha. Porque aí realmente não tem menor condição, amor. É. Porque mãe é mãe. Mas e nada tem madrasta desfixos. que quer roubar? Tem madrasta que é ruim. Tem madrasta que, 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 tem, não, que, quer que é tem madrasta. Não que quer roubar o lugar da mãe que eu tô falando. Tem, claro que tem. Tem madrasta e tem mãe. E, e tem muito mais mãe que se sente ameaçada. Eu fico assim, gente, ninguém rouba o papel de lugar. Amor de mãe não. Mas, porra, pode ser a pessoa, madrasta mais bacana do mundo. E a criança, que bom que ela acha essa madrasta maneira, sabe? Que bom. É, eu, eu, eu até hoje, eu, poxa, eu tenho 20 anos de madrasta. Madrastindade? Tenho 20 anos, entendeu? Eu sou madrasta há 20 anos. E não é possível, assim. Eu sempre fui aquela que, que senta, que brinca, que, que ajuda. Mas eu tenho isso. E isso que eu trago na, no grupo, que é... A madrasta, ela está ali para ser uma figura de apoio. Ela não está ali para exercer a frente. Quem tem que fazer isso é o pai. Então eu tô sempre sendo apoio e é óbvio que eu sou mulher e aí a minha enteada no caso é menina, então vão ter as conexões, as coisas que são muito bacanas, mas quem tá fazendo, quem leva pro balé, quem pega no balé, quem leva para a escola é o meu marido. Claro que vai ter um dia que ele não vai poder ou teve alguns dias que ele não pôde durante esses 10 anos que a gente está junto, claro, e eu fiz, e ela sempre foi super colada comigo. Só que eu nunca quis exercer esse papel, sempre foi muito claro. E você se dá bem com a mãe da da da, da manchada, não é. tenho nenhum relacionamento com ela. Sério? É seríssimo. E tudo e, e você tem essa afeto, tem, é, esse laço com afetivo com a, a menina de 12 muito anos. Para você ver, e, e respeito existe, se impõe, tá? Sim, e existe. Agora vamos lá, não sei se esse é o termo, tá? Existe alienação... não tava nem aqui, mas já tá. Existe <laughs> alienação contra a madrasta. Existe muito. Existe muito. Você já sofreu alienação contra a madrasta? Alienação? Contra você, no caso. Já. <laughs> Olha, eu tipo no iníciozinho, que deve ter um rancinho, gente, não é possível. A pessoa tem que ser muito evolu- eu, eu tô falando sério, tem que ser muito evoluída para não ter nenhum aquele rancinho de início. Cara, não teve. O <laughs> que, que eu falo agora? A verdade. <laughs> Quando não souber o que falar, fala a verdade. É, não porque o que é que acontece? É um caso bem complicado assim como todas as madrastas sim porque não é fácil é, não assim o que, que eu vou falar é assim é, é, é caraca Fernanda nunca ninguém te perguntou isso não não quer pular não eu, vou, eu não eu, eu só não quero entrar porque assim just, lembra que eu falei que eu não dou papo para não para não dar tipo assim ibope é então Mas... assim eu não tenho a minha minha enteada é, é muito bacana esse assim, relacionamento que a gente tem, como eu falei, desde os três aninhos, muito, muito muito de muito cumplicidade, assim, com muito respeito, mas a mãe dela não aceita, não aceitou. Então, é também... isso que eu falo. Então tem alienação, então, também não tem não só alienação que é contra isso, porque sim, é foi, foi, foi bem é ruim, complicado. Ruim. Então a alienação ela pode ir para vários aspectos, para mãe, por exemplo, vou fazer outra pergunta. Existe alienação contra os avós? Existe. Tá entendendo o que eu tô falando? Existe. Não é só alienação contra a mãe contra não, o pai, a pai contra, contra a, a mãe, alienação contra os avós paternos. Existe. Um exemplo. E olha, e eu tô te falando essa pergunta porque por exemplo, assim, a minha sua avó é uma um exemplo. Não. Sua avó é um, sei lá, é um, uma cobra. Olha, não existe um estudo empírico sobre isso, mas atrás de todo alienador e geralmente alienadora, existe uma uma avó alienadora. Não existe um estudo Como assim, uma, uma avó alienadora? No caso a mãe da a mãe, mãe da quem está alienando. Geralmente ela ah. aliena também. Sério? Sim. E eu tô falando, hoje eu já um estudo empírico, não está escrito em lugar nenhum, não foi nenhuma pesquisa de Harvard. Mas ah, mas aí entender. você já pode pesquisar. E olha, te falar, até que essa pergunta eu fiquei, eu pensei muito pra responder porque a minha preocupação não é com a, com a pessoa, porque somos adultos e tudo Sim. que eu fiz até hoje foi através de advogado. Ou seja, você já entendeu que uhum. existiu uma questão. É. Mas a minha preocupação é resguardar a minha enteada. Entendi. Porque eu sempre tive um diálogo muito bacana uhum. e a gente sempre teve um respeito muito grande a, a, a maternidade. E não, a eu só queria entender essa questão da alienação, alienação, que não é só pai contra mãe, mãe contra pai. Não, existe. Olha, tem, tem até mãe contra o próprio filho. Como assim? Mãe contra o Mãe contra o próprio filho, assim, deixa eu pegar. É, tem um, um caso que. Os casos encerrados, né? Que a mãe, ela muitas vezes. Existem casos mães narcisistas. A mãe narcisista, ela. O que é muito... uma. Eu, eu tenho problema mãe, com esses pai, termos. É... Esses termos atuais. Que tudo é, hoje é, em dia, virou tudo narcisista. Tudo virou tóxi, relacionamento tóxico. É, tudo virou relacionamento. Tudo virou, tudo virou feminismo, tudo virou machismo, tudo virou. Então, assim, o que, que é hoje, você consegue. Assim, o que, que é a mãe narcisista? O que, que é? Pois é, primeiro que para identificar um narcisismo, a é. gente precisa de um laudo psiquiátrico. É, então não é tudo que tá falando por não. ela. Você é narcisista. Não. Cadê o laudo? Exatamente. Ah, tá. Então a gente tem que ter isso. E aí são os diferenciais que a gente tem na, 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 no direito de família dos profissionais. E é muito comum que eu pegue processos Todos tudo ruim, vou falar um termo bonito aqui porque é muito mais fácil você trabalhar um processo do início do que você pegar um processo que já vem todo errado, porque a pessoa era generalista, não era um, um especialista e aí fez negócio todo errado que cresceu e o negócio piorou muito mais só que é, questão do narcisista, é Normalmente, até assim, já até dei entrevista sobre isso, do que a gente vê de perfil. E é claro que o diagnóstico é o psiquiatra que tem que dar. Mas é, existem os perfis, inclusive eu tenho um artigo maravilhoso, eu vou, eu vou depois disponibilizar, que é um artigo científico que eu escrevi com um psiquiatra, doutor Rui Maravilhoso, que é meu assistente, meu amigo, e, e, e a gente falou um pouquinho sobre um pouco de cada, cada perfil psiquiátrico que normalmente a gente encontra e a importância da saúde mental no direito das famílias. Mas o narci a, uma mãe, por exemplo, narcisista, ela... Tem o filho como uma propriedade, como um objeto a seu bel prazer. Então, ela não se preocupa com o sofrimento da criança. Uhum. Ela vai fazer e não tá nem aí. Ela compete com a criança. Isso é muito comum, muito comum. Uhum. Então, teve. Eu, aí eu vou dar exemplo desse caso. Tipo, esse caso é, a mãe ajudou. É, a, a, é até confuso, quando tem essas coisas de família, é até confuso. Gente, igual uma vez que a mãe engravidou do genro. É bem confuso. Gente! Vou explicar. Calma, calma rapidinho, é uma mãe catireia, que atireia? uma pensada. Uma mãe que atireia? Uma mãe que atireia. Exatamente. Como assim ela engravidou do genro? Ah, amor, ela engravidou. E como é que fez com a filha? E, então, é que tem que dar uma pensada. Então, porque calma aí. É. Dá uma pensada aí. Então, calma aí. Então o filho da mãe que engravidou pensa, do genro... Pensa. Cadê o Stáfi? Ele é... <laughs> ele é irmão enteado. É. É, é irmão enteado. Que e, isso? E a, e a pessoa tinha um filho, tá? Então tinha irmãozinho, que na verdade... E tio. Era... Irmão tio. e tio. Gente, é o final dos tempos. É o nível da catireia. É o nível do... Catireia, amor? <laughs> Eu, que eu falo tem que catireia até dentro, da, dentro de casa. A mãe catireia. Isso aí não é Gente, para. Mas, cara, que gerro é esse, hein? Que mãe é essa, senhor? Não. Que mãe é essa? Não, que mãe é, é? essa que eu, é. E que gerro é Cara, pegar a sogra? Porque geralmente os gerros não. Né? Corre, gente. Corre da sogra. Depende da Você. Olha aí, tá olha aí. Cuidado, hein, Rodrigo? Tá sendo filmado, hein? Tá sendo filmado, hein, Rodrigo? Gente, que é, abis... a mulherada hoje chega eu... Caramba, que situação! É. Pois é, isso é, aí que Agora a cabeça atenção. dessa da menina, da moça, da, no caso da esposa e filha. É, exatamente. É, cara, não existe. É porque, na verdade, é, eu tenho alguém. Assim, eu sou da área, eu trabalho com gente. Sim. Quem trabalha com gente. É você, vê. É isso, gente. A a gente vida real. é Não tem. É, a referência, as referências são. Que eu sempre pego o pior caso para ser minha referência. Que eu pego assim, não, <laughs> se. O caso tal aconteceu isso? É, é isso aí é tranquilo, ir. É, é com certeza. Né? Porque a gente pega umas referências, né? porque são coisas que acontecem que a gente só vê em Hollywood. Hoje eu, hoje eu não, não posso contar aqui da associação até uhum. um caso que, cara, eu nunca. Eu, eu, eu te contar depois no de bastidores que foi bizarro, porque eu nunca vi uma situação dessa de uma situação de, de homicídio mas o requinte do negócio. Nossa. eu nunca tinha visto. Assim. A gente vai falar da associação. Ai. Mas. mas é, deixa eu só de... finalizar ah, é, aqui aquele, aquele, aquele exemplo da, do, da alienação. É. A mãe, é, agora eu fui lembrando, porque dá uma embolada quando tem. nessa é que, é que dá uma embolada. É. Não, quando tem essas coisas assim, muito da mãe, da sogra engravidou, entendeu? Ah, sim. Esse caso era, o, é, a mãe ajudou a o genro a acusar a filha do que o padrasto teria abusado. Você acredita? Eita! Ficou contra a filha. Eita! Então, é. Sim. É São... isso, ser humano. O ser humano é capaz de qualquer coisa. Já vi já vi. sim, várias, o ser humano. É. É, o ser humano. É, você, eu tenho aqui na minha, eu vi nas suas redes sociais e na verdade eu nem sabia que você tem um nome que é o Clube da Madrasta. Uhum. Aí você já falou um pouquinho, mas o que que esse clube, o que que é isso? O clube começou por assim. Por que você montou um clube da Madrasta? Que vamos lá, né? É, aquilo que é, é complicado. Né? É complicado ser madrasta, porque <laughs> ser madrasta é complicado. Claro, é super complicado. É porque eu... eu madrasta do bem é, uma pessoa do bem é. Não, do, do bem, bem é. é ser madrasta, porque olha só, vamos lá. Você começa um relacionamento com uma pessoa que já tem filho. Isso. Independente, você é homem ou você é mulher, você já começa com um relacionamento e depois fica reclamando que ele dá atenção ou ela dá atenção pro filho. Gente... Pelo amor de Deus, você já sabia que a pessoa tem filho. Que eu recebi isso, mas ele só tem a, só dá atenção pro filho. Vamos então, lá. Quem é criança aí? A pessoa tem que você tem que ficar bolada se o cara não é. der atenção pro filho que aí é um traste porque um homem ou uma mulher que tem filho e larga a criança que eu também já conheço Exatamente. conheço larga a criança com a avó e tem uma vida paralela é. não tem amor pela criança então meu amor não vai ter amor por você pela mulher também. pela esposa certo então assim tem essa questão então a partir do momento não eu tô preparada para ter um relacionamento com uma pessoa que tem, já tem um filho né ou uma filha a pessoa já vai sabendo para esse relacionamento que ele é o provedor daquilo ali, né? Ele tem que dar pensão sim, se no caso, né? Ele tem que dar, não é só pensão, é afeto, ah, atenção. Tá. Então fica se quiser, Exatamente. fica se quiser. Ah, não quero, eu não tenho estrutura para ter. É, do meu lado, um homem que já tem filho, tem ex-mulher. Então não fique. Estrutura, Pega, sai e escolhe um cara que foi solteiro a vida inteira. Exatamente. Não é verdade? Então, quando assim. Por que eu tô falando isso? Porque eu recebo muita, lá no meu, no meu direct, muita pergunta em relação a isso. Ah, mas ele ele me deixa em casa e leva a filha para passear. Então, é um universo de coisas. Como, gente? Pois é, o um universo de coisas. Eu falo assim, é, fui madrasta e aí o, a minha necessidade era falar sobre isso porque eu entendo exatamente o que elas estão sentindo e não existe um. um é, quando você passa por um problema, o mais bacana é você conversar com pessoas que passam pelo mesmo problema Sim. que você. Eu, passe, eu vivi a infertilidade. Eu, eu até é, engravidava fácil, né? Eu tive três perdas e eu, eu, não, a gestação não, avan, não avançava. E aí. É, por mais amor que você tenha da sua família, você só vai ser entendida por pessoas que passam pelo mesmo problema que você e pela mesma dor que você. Então, mães que perdem filhos, é, que eu até digo, tipo, por exemplo, o Linel mesmo falou: a pessoa que mais ajudou ele foi a Ana Carolina, a, a mãe da, Ana, da Isabela. A Isabela. Porque só quem passa pela dor do perdo de um filho vai entender, por mais boa vontade por mais empatia que você tenha. Então, quando você vive um problema, o ideal é você conversar com isso. E eu ia muito para grupos de apoio para falar sobre isso. E me ajudou para caramba. Eu tenho amigas até hoje que os nossos filhos são da mesma idade. E sim, foi muito bacana. E a troca. E eu, como eu falei lá no início, mergulho. Assim, médico amor, que chegava para mim. Tipo, sem ser. Eu, eu tive que, obviamente, ser acompanhada por é, especialista. Mas o cara que era. Simplesmente um obstetra, nossa, eu, eu dava aula pro cara do que eu tinha. Que é a trobofilia, é. mas é assim, causava aquelas perdas. E aí eu não aceitava, porque eu era muito. Sabe, eu mergulhava muito no meu universo. Então, eu conversava com pessoas que viviam do mesmo jeito, que tinham as mesmas dores que eu, e aquilo me ajudou muito. Então, quando eu fui pensar nessa questão da, da madrasta, era isso. São dilemas que só uma madrasta sabe. Yeah. E madrastas que são. que tenha, É a mesma coisa falar: ah, tem mãe que é boa, tem mãe que é má. Mas você não chega achando que todas as mães são mais. Imagina que todas sejam boas. Por que as madrastas já se chega todo mundo achando que são Eu acho que é o causa da Disney. Eu acho que é o causa da Disney. também, pois é. É sério, pode parecer piada. Eu não fiz piada. Porque se você olhar, vamos lá. Todo mundo nasceu, cresceu, desenvolveu vendo o quê? A Bela Adormecida, ela foi o quê? Que, que a madrasta fez. O que, que que a Cinderela, a madrasta Cinderela, todas elas, né? Então a gente tem realmente e até esse É muito pouco tempo. Se você colocasse no dicionário madrasta, vinha um significado ruim, muito ruim, é Sério. Isso foi mudado Eu por só a gente começou a falar sobre isso. Não. É? Então, é, você não chega já falando, caramba, todas as madrastas são, você não fala todas as mães são ruins, por que que você vai falar todas as madrastas são ruins? Tem madrasta inadequada? Tem, mas não é a maioria e não é o que a gente vê. Então, o que que a gente tem que achar bacana? A madrasta que respeita a parentalidade, que que respeita o seu enteado, é, é, que está ali para colaborar, para ajudar. Mas lá no seu grupo, e no aí seu, no seu meu... clube, desculpa, o no... seu clube de madrasta, você, é, vocês conversam e tem essa troca tanto isso. de um lado e quanto do outro. E a ideia foi isso: trazer para um lugar que as pessoas pudessem conversar, que tivessem as mesmas é, alegrias e dores e dilemas. Então, só quem está vivendo ali, muitas vivem em questão de alienação parental, uhum. muitas não sabem, e, e assim, eu não, puxo, eu não passo pano para ninguém. Então, muitas vezes, é, na maioria, existe uma responsabilidade muito importante do pai. Então, assim, o pai que traiu, ou que por alguma razão não traiu também, mas que existe sai desse casamento com uma culpa, ele exagera na, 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 na questão da, da, da criação do filho, ele perde a mão porque ele tem uma culpa e aí ele realmente acaba sendo descomedido e aí aquela, ele ele tá, sabe não está equilibrado e aí realmente algumas madrastas é, têm razão em algumas reclamações mas aí o que, que a gente vê o que, que eu aponto para elas quem tem que regular quem tem que ajustar esse balanço aí é o pai o pai que tem que fazer isso então assim nunca tente assumir é, às vezes as madrastas querem resolver mais do que os pais então assim, será que esse cara tá é um cara que também te é, que é bacana, como você falou, porque ele tem que querer mais que você, ele tem que colocar limite. Realmente a casa, quando você casa com uma pessoa, a casa é dos dois. Eu não posso admitir falta. Se eu se eu ensino meu filho a não faltar com respeito, como que você vai estar no relacionamento novo que você vai seu filho Vai, ser, vai chegar e vai destratar uma pessoa que a não. casa também é dela. Isso não. é questão de respeito, isso não é questão de madrasta, entendeu? E aí muitos pais não conseguem colocar esse limite. Então não é para poder... Ah, não vai falar... Gente, que limite? Respeito é respeito e qualquer lugar vai continuar sendo. Seja na casa da avó, seja na casa da madrasta, que é dois-dois, que é seja na casa de um tio. Meu filho chega aonde for e eu vou falar, eu vou pedir pra ele cumprimentar as pessoas, pra ele não botar o pé no sofá, é normal. Questão de educação. Então, esse limite ele precisa ser colocado. E aí eu trago muito essa autorresponsabilidade. E também quando a responsabilidade é do, do cara, porque essa culpa é um inferno. Essa culpa é o que, na maioria, dos, na meu, ao meu ver, é o que mais é, prejudica os relacionamentos pós-divórcio com relação à questão do, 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 da madrasta e a questão da alienação quando um casal vive isso. Porque não adianta. O cara que vive isso, e a mulher também. Toda a família adoece, cara. É. Pô, não é só o pai que tá sem ver, a mãe que tá sem ver, os avós estão sem ver. Existe uma pessoa que tá ali respondendo é, falsamente. Tá, tá tendo Cara, já pensou você responder é, que você abusou do teu filho sendo falso? É. Se já é um absurdo você ser é, acusado de uma parada Com isso, falsa. isso, socialmente. É péssimo. O, só de até você. Até um profissional atinge tudo. Sim, Eu acredito atinge que atinge tudo. Tudo, atinge tudo, é. tudo mesmo. Eu dei uma palestra na OAB em agosto aqui do, do Recreio Barra e teve um caso, exatamente, foi uma denúncia falsa. O homem, 30 anos, de uma multinacional, perdeu o emprego. Só pela denúncia, não foi, não foi, não foi julga, nada. A den, denunciou a mulher, a esposa, a ex-esposa denunciou, só denunciou. Ele perdeu o emprego. Tá vendo? Então, assim, são, são coisas que acontecem sim, sim. Né, no, na, no meio social mesmo que prejudica muito a vida como um todo. Né? Pois é. Como que a pessoa faz para entrar no seu clube de madrasta? Eu, por enquanto, de tempos em tempos, eu ainda coloco o convite ali nos stories ah, para as pessoas tá. irem entrando. Entendi. Mas a nossa ideia. Mas é o WhatsApp? É, é um o WhatsApp. WhatsApp. É, é a é nossa ideia, porque a gente tem um, um, um projeto já quase saindo que eu também não falei lugar nenhum, mas que é voltado pra madrasta. E ali a gente vai ter esses essa, quais são as grandes dúvidas Você tem um e-book para madrasta? Olha só, não, gente, eu não serei madrasta, tá? tem muita mulher que é madrasta e é madrasta mas você boa. Eu uma amiga que seja madrasta. Madrasta? Gente, você acredita que eu não tenho só você que agora eu tô sabendo que é madrasta. Calma aí. Ah, é. calma aí. Gente, não tenho. Calma aí. Eu tenho amiga madrasta, Vou <laughs> ter que olhar aqui nas minhas. Porque hoje. o que mais existe é né, os relacionamentos, infelizmente, amigas é que se acabam. Ah, mas não acaba comigo, Eu não vai acabar, amor. E eu proíbo minhas amigas de se separarem. <laughs> mas a gente sabe que eu trabalho com isso, né? É, só você não tem como? Calma... Gente, eu... Caraca, eu não posso indicar ninguém pra você. Eu não tenho. Não, mas a gente pode Calma fazer aí? Pã, testamentos pã. entendeu? Pra que vocês fiquem juntos você. acredita sempre. que eu não posso indicar <laughs> ninguém pra você? Eu não tenho amiga não, que não indica, seja ladrão. Não, não não indica. Calma aí. Não tenho. Não, mas a gente não faz só divórcio é... não, senhor. A gente faz várias coisas. Não, pra entrar no seu clube. Ah, tá. Menina, você acredita que aconteceu? O João vai matar. Faz o meu marketing. Quem é seu, o João? seu marido? Eu sou o João? Não, o João é, é a agência de, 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 marketing. de publicidade lá do... O que que houve? Entrou... Agora fechei, né? Porque isso foi crescendo muito, ficou muito bacana. E as mães lá são... Elas são muito engajadas, então, né? Uhum. Todo mundo conversando o dia inteiro, é muito maneiro. E todo mundo se respeita muito. Entrou uma doida lá, e aí como era... <laughs> Ela mudou o nome do grupo mudou? pra mamães. Como <laughs> é que é o nome? Mamães. Mamães, alguma coisa. Você sabia que... isso aí? <laughs> Mas você ah, tem que privar. Não, depois eu fiz isso, ah, né? Mas tá, eu achei muito pode. engraçado. Eu falei, gente que mas, luta. gente, é muito. Eu tô falando, tem, gente tem que ser a noção a pra eu Entrou num grupo, tipo, 200 pessoas e pegou. mudei o nome. Agora é mamãe. Sim. Entrou mamãe. Ou seja, entrou mamãe, raivosa. Só. Agora a gente vai chegar <laughs> no momento. Ó, eu não tenho ninguém para indicar, aqui não, pelo menos a gente agora. Mas outras coisas. Não, sim. Mas aqui agora eu não tenho. Eu tô... Eu, gente, eu acho que não tem nenhuma amiga que seja madrasta. É, eu fui bem desde novinho. Gente, eu não, eu tô pensando aqui, ó. Eu acho que Campo Grande, o pessoal não se separa não. Lá em Campo Grande o povo não se separa não. Tô falando, lá em Kit tá demais, hein? Não, não, o Rio quê? O Rio inteiro. Em Campo Grande não chegou a essa moda. Não, não chegou a essa moda em Campo Grande. Eu tô pensando aqui eu não tenho. Cara, mas é, e os seus Est... filhos são são grandes já, não, né? Ó, oh, não tenho. Mas eu mesmo vou mesmo. Eu, eu, eu vou cara mas é isso assim eu, eu acho vou pensar assim. mais até o final do programa eu vou ficar aqui caçando porque agora a gente tem nosso quadro Essa é a minha música hum. eu vou cantar é só uma primeira frase da música não, são não, não. todas poetas são, poe ah, não, são não são músicas populares entendi. eu não, antigamente eu passava aqui mas o Rodrigo me proibiu que não pode <laughs> do YouTube né Olá, mas ver dentro dessa música eu não vou cantar muito então eu porque eu, eu sou muito afinada, então você Entendi. pode querer uma gravadora pode querer né <laughs> então eu não canto eu só falo a frase mas é uma, é super popular tá. Tá, a música e eu falo quem foi a grande poeta grande filósofo filósofa ou filósofo né e <laughs> canta essa música ou escreveu essa música tá? uh -huh. aí depois que você é ouvir essa frase é uma estrofe uma frasezinha, uh -huh. Você vai falar o que, ah. que ela significa porque ela é da sua vida ah, neste entendi. momento só, tá? Perfeito. Bom, eu não poderia deixar de trazer <laughs> essa grande filósofa, essa grande guerreira que escreveu isso aqui Quero saber. há pouco tempo. Chico, se tu me quiseres, sou dessas mulheres que se apa de se apaixonar. Quem escreveu isso? Você sabe quem foi? Olha, eu descobri ontem, gente. Descobri... É isso aí, eu descobri ontem. O Lu... O Lu... A Luísa pode. pode. Luísa, né? A Luísa, ela que falou pra gente. Amado. Chico, Eu, se tu me quiseres. Se tu me quiseres. O que, que tu acha disso? Hum. Se tu me quiseres, eu sou dessas mulheres de se apaixonar. E aí, o que, que tu acha dessa musiquinha? Pelo menos dessa, dessa estrofe. Chico, se tu me quiseres. Chico. Como é que é se tu É, me eu acho que não. ela pode, né? É complicado, né? Porque o que a gente mais vê e que a gente mais. É, precisa que as mulheres se realmente se empoderem, ah, empoderamento na moda, tá? Porque a gente tem que saber exatamente o valor que nós temos, né? Então, era para ser muito sério assim? Não, falar? É, pode falar do <laughs> jeito que você. <laughs> não, eu acho que faz todo sentido. Eu acho que é, esse lugar de escolha, não é? Se, como se fosse um, tá aí, Só se, se você... tu me quiser. É um Passa e pega, assim, tipo. É, né? Acho que é uma, escolha, uma valorização. Um barraco, né? Não, né? tive que me enterar ontem, senão eu não ia saber que, desse Chico. Eu também não. Tem Tenho... um. É. é o quê, Rodrigo? Tem um que homem que tá querendo achando. falar. Pode falar. O homem, uma <laughs> voz de homem. Pode falar, Rodrigo. O que você acha? Você viu o ba bafão que tá. Como é que, que você acha? Na verdade, eu, tudo que eu fico sabendo dela, eu fico sabendo contra a minha vontade. Né? É, contra a minha também. Mas, <laughs> mas eu fiquei sabendo. Porque não se fala em outra coisa? No Chico? Pode falar, Rodrigo. Eu quero ouvir uma... O que você acha disso aqui? Não, cara, Tudo que a gente fica sabendo dela através da internet ah. é o tipo de coisa que ela acaba encontrando. É, né? E, cara, o carinha traiu ela dentro do banheiro de um boteco e na música dela ela fala do boteco. Ah, brincando. Ela fala que ela é uma... O é, que Ela fala de se apaixonar aí no decorrer da música ela fala que ela é até dessas qualquer coisa, ela discute política até mesmo vai pra dentro do boteco. E olha só que ironia do vestido. Ele foi. Hã? Não foi no mesmo. Não bar Não, não. Não foi no mesmo bar. A... Ela, ela pra... estou falando dentro do boteco, dentro do banheiro do boteco. Piorou. Gente, que imagina o p... um banheiro num boteco. É fedido. Não, ela, né? ela falou que, foi, que, que parece que o, bar, o boteco tá bombando já. <laughs> Gente, os povos tem que se estudar. Sério? Né? Gente, olha só, mas o, é, o nível do brasileiro é, é esse aí. Nossa. Não, eu não sabia mesmo. E tal, e até a profissão dele. Eu, mas por que o nome é esse nome, assim, né? É porque ah, ele é tem negócio de é, moeda, é, criptomoedas, né? é. E outra coisa, cara, vamos lá, porra, o carinha é feio pra caramba. Gente. Ah, gente, pelo amor de Deus. Ah, vamos, vamos elevar. Caraca. Bem <laughs> feita a Shakira, pelo menos foi traída por quê, né? Exatamente. Pô, vamos lá, a diferença. Esse dias eu perguntei pra mim, tia, eu acho que eu voltei de... Não, não quero ser traída de jeito nenhum, mas, pô... <laughs> Eu acho que eu perguntei alguma coisa que tinha lá em casa que o meu marido não come, eu, Luísa. Lu, ah! Pai... A geleia! É, que sair tudo né? é aprendizado. Alguma coisa que ele não come. Eu falei, como é que acabou esse negócio aqui? Aí, Luísa, <laughs> <laughs> seu pai andou uma Aí ela ficou tadinha. Tá vendo Mas como é aí que aí a mulherada uma... fica ligada? É, mulherada Deus. é. Você, Você se aumenta? É Você se aumenta? Já fui. Hoje eu sou um pouco só. De verdade. E eu não senti firmeza, não. Já Sério? fui. Hoje eu sou um. Não, não senti não, firmeza. Juro. Eu sou possessiva. Não, você eu, é possessiva. Já, eu já fui, hoje eu não sou, não. Nem possessiva? Não, só só se Eu gosto de respeito, é bom, eu gosto, entendeu? Você é barraqueira? Não. Mas se tiver que Mas fazer um barraco, boto você não medo. Farral, nossa. Sozinho? Não, não sozinho. A sozinha. Igual tá a, Maria, a Maria Flávia, não. que é a sozinha em casa não é barraco. Não. Na rua, se tiver que fazer não, um barraco. Não faço, não. Gente, eu tô ficando muito mal nessa história. Só não, eu que faço eu, barraco. Olha, rua. eu faço barraco em casa. Não, em casa é fazer. todo dia. É, mas assim, na rua eu me seguro bem. Até porque, cara, é autocontrole muito. Não posso falar palavrão. Mas em audiência eu dá vontade de matar uns 10 às vezes. Ah, isso assim, é verdade, é. Não pode, entendeu? A Natália na falou visão, a mesma é, coisa. Tá isso vendo? é verdade. Eu acho que tem é um autocontrole que a gente acaba. É, é porque assim eu uso muito da ironia entendeu eu sou uma pessoa bem irônica é, eu e sou aí do eu já barca. o olhar assim é bem amedrontador Ai, eu sou do barraco eu, eu preciso mas mudar eu Pelo vamos menos lá a segunda música que eu tive até hoje tô aí amiga do meus ex-marido mas amiga muito amiga não frequentamos casas né ah tá mas, tem mas limite só... não, é Ele tem palestrou para mim no meu último evento gente modernidade evolu evolução <laughs> evolução essa aqui meu último corte eu falei né e, e sou colega da, da ex-mulher dele muito evolução. Da ex, da ex então, mar, maravilhosa. Parabéns é. pra você, amiga. Porque no, comigo eu não sei, hein? Estranho. Ah, eu várias dicas com ela. Jura? Juro? Ju, eu quero ajudar pra caramba. Gente, G ajudar? Ajudar. Maravilhosa. Ai, gente, eu tenho Juro. orgulho de você. Eu acho que eu sou uma pessoa legal. Cara, eu tenho orgulho de você, cara. Eu acho que eu sou... Mas assim, não foi assim sempre, né? Quando a gente separou, claro que separamos com muita mágoa, foi muito. Aí, quando separa. A pe... aí, Agora assim... vamos lá, você ah, que faz falar... isso. Bom, pois é. Quando a pessoa separa, ela quer matar outra. Ela quer matar outra. Aí... Porque eu imagino que sim. Não, e aí, assim. É... Você quis matar. Hoje ele vai é amiga. Hoje eu você sou quis amiga. já quis, matar um quis. dia. quis. E aí, o que que acontece? A pessoa que ele se Mas aí, como é que depois... você volta a ser amiga? Não, isso não tem como conectar. Na minha pois cabeça. é, Porque assim, a pessoa, depois ele arrumou uma, uma, uma namorada, uma esposa, sei lá, se casou ou não, que nesse momento a gente estava afastado, que a mulher era psicopata de cima de mim. E aí, só depois que ele terminou com essa moça, é que ele. Tipo, a gente voltou a se falar, e também o tempo suficiente das mágoas, né? Não tinha mais nada a ver, então a gente voltou a se falar de boa. Uhum. E aí, assim, eu lembro até ele contando uma vez que eu falei, cara, é, chegou uma impressora com seu nome, e a minha sogra mora pertinho de mim, eu também falo com ela até hoje. E aí, eu falei: se eu mandar devolver, é, pô, tu não vai receber esse negócio tão cedo, né? minha mãe dele morava ali atrás, eu falei: passa e pega, não sei o quê. Cara, ele falou que esse dia foi assim: deu, sabe, assim, o mundo quase caiu. E aí eu só fui saber disso depois que eles separaram e que aí ele conheceu essa, essa última esposa dele, que é uma pessoa maravilhosa. E aí a gente ficou amigo e tudo, vida que segue. Nossa, muito que. bacana. Gente, você é muito evoluída, eu tô falando sério. Eu acho que eu, fui um, eu sou uma pessoa. É, bem legal. é sério. Eu acho que eu não teria isso que por mim. É, a morreu. Não, mas aí depende, Eu, eu só fui né? casado uma vez e serei eternamente casada. Sim. Até lá no céu. Sim. Eu sou o um tipo de pessoa que eu casei aqui na Terra, vai ser a extensão Exatamente. do céu. Que se o Tiago acha, Exatamente. se meu marido acha que depois que a gente morrer, ele vai se livrar de mim <laughs> lá no céu... Lá e, no e... céu, vou estar tá esperando ele. É porque você não queria Casada vidas, com né? ele. Não teria outra vida. É porque é a eternidade, amor, né? É a eternidade. É, é casado é, pela eternidade é, toda. Exatamente. Até que a morte separe, mas lá no céu vou estar tá esperando ele. Mas eu não sou ciumenta. Só que eu... eu, eu meu coitado, mas se meu marido falar aqui... Amo meu marido. Sou completamente apaixonada, Fabrício. Eu não sou ciumenta um nome, também, não. Mas... Eu só sou possessiva. Entendi. Ah, é. Não, que é, é diferente. Tá eu sou possessiva. O Tiago é meu. É aquela coisa assim, o que, que é? Tá lá no é. nome. Sabe qual é o problema? Eu Passou acho que eu fui obrigada a não ser, porque o meu marido é endócrino. E aí, ele anda com o um rodeário de mulher. Não, mas, mas eu não sou ciumenta. O Thiago, assim, ele tem colega na academia. Ah, você não é ciumenta? Eu não. Eu sou possessiva. Então. Ele é meu pro resto da vida. Não é Eu isso. sou psicopata, tu acha? Rui, meu amigo, a gente eu vou mandar essa entrevista para ele, ele vai tá, me ajudar. Manda. Ele fala geralmente. Ai, mas aí dependendo <laughs> do resultado não me fala não. Tá, não fala. Porque eu quero saber só se eu não for. Não. Se eu pode for deixar. você finge que você ele não falou a nada. A gente pra vai continuar, continuar. A gente vai continuar fingindo que nada aconteceu. Mas aí você não me fala nada. Mas, mas assim eu, eu é aquela coisa. Esse respeito é bom e eu gosto muito, entendeu? Claro. Então, então o é barraco isso. é isso aí. Por exemplo, é. tranquilão, mas a gente tá junto. Aí eu vejo uma catireia dando mole no ah, meu marido, porra, do meu lado. Não. Meu amor? Não. Meu amor, o pau vai, vai cantar. O pau vai cantar. Não vai ser na elegância, não. <laughs> não catireia não, vai, não. precisa. Não merece elegância. Vai, o pau vai cantar. Mas não é questão de ciúme. É questão sim, de respeito é comigo. É, respeito. É surreal. Entendeu? E, é. e olha aqui, ó. Hoje no é. mundo tem mais catiréis do que antigamente? Ou você acha que eu sempre acho que teve? Sim. Não, eu acho que sim. As mulheres estão completamente sem noção. então né? Eu A acho. Ah, pensei que foi só eu, eu que Você me matar isso. agora? Você cancelada? Não, porque eu falo de só do dia ainda não fui. Ah, porque é, gente. Ah, mas aí ah, mas as mulheres não podem fazer as mesmas coisas. Gente, é porque, de fato, eu acho que quando você tem uma pessoa que, poxa, tem um compromisso. Cara não tem porquê, é, é, sabe tem tanto tem tanto homem será também não sei tem mais mulher do que homem mais mulher, né? não mas a, Sim, essa não respeita, é justiça a justificativa não é essa que tem tanto homem solteiro por aí elas querem casado pra não ter trabalho não, pior que essa merda até chama atenção, né? Falei mesmo. Não, mas é, tem que ficar aqui. Porque ah, você tem, tem um maravilhoso que eu mandei pro meu marido, porque ele tira a aliança. Ele não tem que tirar, porque se tirar, não perde. Viu aí fica, Fabrício? ah, tirei. Ah, perdi. Perdeu por quê? Exatamente. Olha, a aliança... Aí ele fica... falou, e nem fica no é, Aí ele fica com medo, que ele me responde assim, mas eu, não... mas eu só tiro pra ir pra academia, porque eu ferro a massa, a aliança? Problema, aqui o meu... Calma aí. Olha Ela aqui. malha todo dia, tá? Olha aqui, ó. Aqui, <risos> <risos> aqui. Por quê? Exatamente, mas eu não tiro também. Fala pra, Qual o nome do seu marido? Fabrício. Fabrício. Barra todo dia. Exatamente. Aqui minha mão, ó. Tá vendo? Barra todo, todo dia e aliança no dedo. E aí ele fala: "Mas eu nunca perdi, Eu falei de você, né, amor?" Não, não tem que tirar para nada. Exatamente. Outra música. Essa aqui é da Olha só, essa aqui Desejo a todas inimigas vida longa, maravilhosa, <laughs> espetacular. A vale, Valesca a Popozuda. popozuda. Ela deixou conhece? um hino pra gente. Quem isso é conhece? um hino, isso é um hino pra gente. E aí, você deseja a todas as inimigas vida longa? Acho que sim. Eu acho também. importante, porque a gente sabe que a inveja incomoda, né? Então, vida longa aí, porque vai ser uma vida, certamente, de muitos, muito pouco, como é que fala? Prosperidade, abundância. É, isso aí. Também acho. Outra música, e a última é na rua, na chuva, na fazenda ou numa casinha de sapê, da querida linda maravilhosa Paula Toler, que de abelha, o amor é isso. O amor é isso. Eu acredito que independente se eu tiver que ir para de bar da ponte com Tiago, eu vou na rua, na chuva, numa casinha de sapê, numa mansão, onde for. Você acredita isso no amor o amor é só a questão mesmo do ao ah, bem-estar da pessoa? Do casal, Olha no caso não eu acho que é, para que as pessoas estejam juntas eu acho que tem que ter uma união aí de, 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 pros, de perspectiva né Uma coisa é estarmos juntos e aí a gente vai estar junto mesmo e isso eu acho que é essencial mas é diferente quando você quer prosperar e a pessoa não quer. Sim. Né? Então, se você está, porque vocês estão juntos, porque é um momento, porque vocês têm um, um projeto. Não, e aí sim, eu sim, acho mas que eu é, falo, é, deu alguma coisa eu... errada. Deu uma coisa errada. Não foi conforme esperado. O cara perdeu tudo. Tem muita moleque que mete o pé. Ah, com certeza. Né? Você vai pra rua, pra casinha, de sapê? Vou. Vou. É, o Bulian, que fez essa pergunta falou com um o TikTok que, né, tava tendo um. Tipo, tipo uma trend: 10 milhões ou seu casamento? Falou que ninguém escolheu o casamento. Gente. Eu falei: gente, que casamento essa pessoa tem? É. Porque assim, a gente vê. É, hoje graças a Deus a gente não é graças a Deus né você vai me matar com isso mas assim é o casamento ele também tem que estar tá para as pessoas não é fácil o casamento o casamento é super difícil não, né difícil, qualquer relacionamento difícil. é difícil é. então você não vai desistir por qualquer coisa e tal agora situações né a pessoa tá no relacionamento abusivo de, abusivo não, de real real é, agressão é. Os, ok então que bom Bárbara, olha só ferramenta. eu acredito o seguinte um relacionamento que eu não vou chamar de casamento, que é, tenha violência, verdade. independente do tipo de violência, física, moral, independente, violência, traição em cima de atraição, em cima de traição, Sim. enfim. Sem confiança. Isso não é casamento. Sim. Isso, na minha opinião. Ah, marca lá, Fernando, é casamento. Não, não é casamento casamento é um relacionamento é de como um acordo de compromisso, respeito mútuo, uhum. é crescimento. Isso é casamento. Aí é, só que não é fácil. Nem um Não pouco. é fácil. Aí rolou uma briga, outra briga, ah, não quero mais, porque as coisas são tão descartáveis. Aí, é. aí não, aí não. Muito, é. Aí as ah, mas por porque te... enjoei. Como assim é. Tu Tá 20 anos casado com a pessoa. Ela te traiu não, ele te bate não. Ah, não, ótimo pai, ótimo tudo, provedor. Enjoou. É. Aonde? Como assim, enjoou? A gente enjoa é, é de uma laita de leite condensado. A gente enjoa é de um suco de uva. Concordo. Eu acho que é, é esse tipo de sentimento está muito comum. é Pra mim, isso daí é a última instância mesmo. Sim. Você tem. Eu ainda acredito muito na, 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 na família, acredito muito no, no, no projeto de vida em dois. Estou é, junto há 10 anos e continua acreditando todos os dias que eu acordo. E até que a é morte separe, o seu? Até que a morte separo, eu até que. Até que pessoa, o quê? Se você faça alguma merda, né? Hã? Se a pessoa fizer alguma merda. Eu não vai fazer, não pensa nisso. O meu Tiago não vai fazer merda, não. Por isso eu falo. Eu tenho certeza. <laughs> eu tenho certeza absoluta que meu marido não vai fazer merda. Que a gente vai ficar velhinhos juntos e a gente só vai se separar. <laughs> na morte. Ele não vai fazer merda. Ele é louco de fazer merda? É, o meu também não é louco não. Imagino que ele vai perder fazendo merda. Exatamente. Não acha um moleque igual a gente qualquer esquina não, Não gente. vai, não pode me perder. Vai achar uma aonde que ele vai achar uma. Não vai. Ó, olha! Quem é que tá ligando? Vamos atender. Vamos lá. É... vamos agora. agora ele tá quente, hein? Tá? É o meu piercing que sempre é o fica o mas deve ter alguém falando. Débora. Mal. A gente já tá indo para a parte final, Bárbara, mas eu tenho duas mundo, perguntas. Isso é uma coisa, aqui. Todo mundo troca meu nome de. Débora! Débora. Eu falei Débora. Todo mundo Porque troca, eu E todo mundo chama Bárbara, Bárbara de Débora. É todo estranha. mundo chama Débora de Bárbara. Isso é. é um fato que é inexplicável, mas é, é muito real. Bárbara. Bárbara, o que acontece? É... Qual o caso mais bizarro, mais bizarro, que você <laughs> já pegou de violência contra a criança? Não precisa falar se não puder, nomes e tal. E se você puder falar, claro, né? Que eu não sei se. Juridicamente falando, você pode... Cara, eu nem sei se é muito pesado aqui pro ar. É muito pesado. Então, menos bizarro. <laughs> Vamos mudar a estratégia. É, muito... é, porque eu falo até pras pessoas. Eu acho que eu perco a referência, porque eu vejo isso todo dia, né? É. Mas eu tenho tamanho então, tão, é tão bizarro. Você sabe, eu falei com você, né? Eu trabalhei é 20 anos é, na área de assistência, no conselho Sim. tutelar e no abrigo Nossa, municipal. Abrigo, gente. abrigo, eu não tenho experiência de abrigo. Não tem. Tenho... Isso é uma coisa que é ó que... Oh, são casos assim é não não foi é uma meu filho não é filho foi uma coração. é não foi uma pessoa que fez jamais uma pessoa faria isso. uma pessoa um ser humano que eu tô falando oh. faria isso com uma criança não é mentira é isso amigo. sim os dois mais é muito eu, eu também não posso falar que não é porque é muito puxado é uma coisa absurda depois eu falo com você é, muito triste. É, mas são poder, coisas né? absurdas que as pessoas são, não, nem acreditam, né? São, é por isso é. que eu sou, neuro, eu sou neurótica, sabia? Com os meus Com filhos. Com certeza, eu mas sou. isso eu falo para as minhas eu amigas, sou. vocês não têm Todo noção. mundo me critica todas as pessoas ah Fernanda você trabalho. é isso você é aquilo não vai não vai dormir não vai sair vai ficar trancada eu tranco meus filhos, literal e não é porque eu <risos> sou <risos> abusadora não é por, não é é, não, pratico, não. é isso Sim, é só claro. sair comigo porque eu sei o tanto que eu vi na minha vida Sim. são coisas assim absurdas Sim. é é que absurdas mesmo não, é... demoníacas Sim. chega a ser demoníaco que eu não eu só eu acredito até nisso a pessoa estava em possessão que não é possível Sim. É. E até quando a gente é, estuda nessa né, parte de violência, de ps ps psiquiatria forense é muito. É muito tenso, porque você, quando você está trabalhando com, com psiquiatria forense, você acaba vendo. Uma coisa é cometer um crime. Ok, cometer um homicídio. Não ok, né, gente? Mas assim, teve um homicídio. Sim. Outra coisa é você ter o um nível de perversidade que uma questão psiquiátrica é foi um homicídio ali através com um requinte de crueldade com coisas que uma pessoa com algum distúrbio psiquiátrico cometeu então são coisas brabas nessa parte de perícia psiquiátrica forense você vê muito isso a questão do empalamento né sabe o é. que, que é né então isso para mim é uma das coisas que assim é bem bem difícil é, os abusos sexuais de, de crianças é bem bem né complicado e a gente vê Há pouco tempo agora a gente teve uma, um, um bebezinho de 11 meses. Então, assim, muitos bebês. Ah, eu vi. Você sexual. você postou. Esse você eu postou. Eu vi alguma coisa esse que você eu falei, postou. Eu não postei, não, porque ele tá... Em... Ah, então eu vi outro lugar. É. É, eu pensei que tivesse mas visto. Mas tem toda hora. É. Às vezes você é. vê um outro lugar. No abrigo onde eu, eu trabalhava, é, isso aí era toda semana. Pois é. Aí, até conversando com uma colega delegada, esse que eu não ia falar, mas assim, vou falar então eu fiquei bem bem chocada que a, a criança ela tinha marcas de na, na, no, na, no, como é que eu posso falar nas genitais é de alicate é beliscado com alicate sim todo sim cortado assim. uhum. e aí você fica assim cara o que, que é isso É, são coisas eu já vi isso tá não com alicate mas contra eu já vi isso lá é, então os meus são piores do que o seu hein é sabe depois eu, eu vou te falar são piores são piores é mas esse ainda... então Chegando ao fim, mas eu não poderia né, deixar de te perguntar esse trabalho lindo que é desenvolvido. Doutora Bárbara, ela é advogada e compõe essa equipe, que é a Associação Henri Borel. É, eu gostaria que você falasse um pouquinho. É, da associação o trabalho que faz, e depois é a gente vai falar sobre a lei Henri Borel, até para gerar corte mesmo. Que muita gente é, eu não conhecia. Eu não conhecia, eu falei para você naquele dia, né? A lei eu não conhecia a lei e o quanto é importante as pessoas saberem que existe essa lei, né? É o que com o trabalho, Bárbara, da associação Henri Borel. A associação ela tem como objetivo atender e ajudar crianças vítimas, crianças e adolescentes vítimas de violência, qualquer tipo de violência, psicológica, patrimonial, é, quer dizer, a, a gente acaba, no patrimonial é muito pouco que aparece lá, né? Mas é porque toda violência que é da criança ela pode ser patrimonial, moral, psicológica, sexual, física. Então a criança o objeto é ajudar crianças vítimas de violência. E ali a gente ajuda de forma jurídica, de forma é, com assistente socia assistência social, você até conheceu o Ju, né? Uhum. É, com a, a psicologia, a atendimento médico. Então tudo que a gente tem é, hoje a gente vai setorizar, né? é uma, uma, um atendimento multidisciplinar porque normalmente esses casos de violência infantil ele na maioria dos casos está envolvendo questões domésticas mesmo de, de que os seus agressores são pessoas que estão ali no círculo íntimo ou são familiares então necessita mesmo claro que em qualquer caso mesmo que não seja doméstico mas dessa dessa atuação de mais multidisciplinar então a gente faz esse acolhimento e aí a gente consegue dar atendimento psicológico a gente tem uma Preocupação em ser multidisciplinar, porque, como é uma criança, ela muitas vezes, na maioria das vezes, ela vai ser levada por alguém. Então, como que a gente vai ter certeza que quem está levando é a pessoa que está querendo proteger? Uhum. Isso é uma coisa que a gente tem muito cuidado e muitas vezes a gente já se deparou com pessoas crianças que são levadas, na verdade, ao contrário, né, por pessoas que estavam na verdade sendo os agressores então a gente tem esse cuidado e, e pelo próprio pela própria luta do Leniel e a dimensão que, que se tornou como a... que começou a associação a associação começou é, um pouquinho eu não passava, tem um ano né fez um ano agora e ela começou uhum. mesmo através dessa luta dele né em busca de justiça pelo, pelo, pelo que aconteceu com o Henry e ele queria, né, fazer alguma coisa. Eu acho que através da associação ele conseguiu, isso até ele melhor pode falar, aquele dia a gente até conversou, mas ele através da associação ajudar outras crianças. E aí não é uma situação nem de, de, de vulnerabilidade econômica, Sim. porque o próprio caso do Henry era uma criança de, né, um poder aquisitivo classe média, não sei, mas poder mais alto e se foi colocado nessa situação. Então assim, o, o legado que essa situação lamentável já deixou de uma lei trazendo essa proteção já é absurda então hoje a gente tem porque até aquele dia a gente conversando os meninos não eram abarcados pela lei Maria da Penha e os meninos crianças, como é que ficavam? Né? E aí a gente vai notando que precisa sempre acontecer uma desgraça para que a gente tenha algum avanço na, legislativo. Então teve a lei do menino Bernardo, que até esse ano, no passado, porque as coisas passam tão rápido, mas acho que foi esse ano ainda que teve o final do julgamento. É, eu acho que foi. Está né? até em é. aberto, sei lá. Mas que foi a Lei da Palmada. Então, assim, a gente precisou de uma lei para estipular que não se pode bater nos filhos. Porque a gente não tem como medir isso. Até porque o que, que fica numa agressão é, de uma violência psicológica, é, de uma agressão física, é muitas vezes a marca daquela agressão psicológica. Então, é, a lei Riboral ela trouxe isso. E através da associação, ele consegue né, transformar a dor dele em luta e ajudar outras famílias. E a gente segue fazendo, né? A gente tem um ano agora e. De todas as formas, às vezes, até mesmo de um. Isso é muito importante, assim. Eu falo que eu tenho que blindar muito, porque é ele, eu acabo sendo a chata, porque muita gente também procura e. Muita gente se aproxima. E eu costumo dizer que o algoz, ele muitas vezes ele busca figuras de referência para poder se limpar da imagem. E aí você vai ver pessoas que se aproximam na tentativa, e ele não tem como fazer esse filtro, né? Obviamente que se for uma coisa mais. É, assim, é, a gente vai ter esse cuidado, mas que na verdade são pessoas que estão querendo usar a imagem, a imagem Sim. da luta. A gente vê isso no judiciário. Quando, o, o, antes de eu conhecer o Linel, quando teve esse caso do, da morte, do falecimento do, do Henry. É, as pessoas ficaram foi uma repercussão tão grande que as pessoas usavam Impedicionamentos à morte dele para poder fazer medidas e pleitos e, e muitas vezes contra a criança tipo olha tá vendo o que aconteceu com aquele menino é, eu preciso da liminar porque está acontecendo essa situação aqui e tal e aí sabe é muito triste ver que as pessoas usam o sofrimento até para isso então assim o objetivo da associação é esse a gente o tá trabalho é todo é todo gratuito Todo, todo gratuito, todo gratuito. Eu, lá eu sou diretora jurídica eu tenho meu escritório que eu sou advogada uhum. particular que eu atuo nos meus escritórios particulares lá eu sou diretora jurídica a gente tem toda uma equipe jurídica que faz essa parte de atendimento e toda a parte da psicologia assistente social então tudo é, é totalmente e uma, gratuito uma pessoa que esteja precisando né passando por uma questão precisando até de uma orientação enfim como que ela pode ser atendida ela é pode ser a demanda espontânea ela pode ir Direto ela tem que ser encaminhada ela para a associação. Ela pode buscar direto, mas através do meio oficial, que é nos então, contatos do site, nos contatos do da, da do telefone da. Não sim, mas ela não Instagram. precisa de um encaminhamento, não, de uma rede, ainda não. não. Uhum. Ainda não. Ela ainda consegue fazer esse atendimento direto, localizado direto à associação. E é um trabalho muito lindo, né? É, é o que você falou, é a transformar mesmo. Uma dor, Sim. né numa, numa luta, num movimento, numa bandeira. É num legado, na verdade. Um legado. Já, já temos esse legado. né Hoje a gente tem a, a lei que, que, que trabalha com relação a isso. E, até toda vez que a gente fala sobre isso, eu falo que um dos objetivos da lei também é falar do enfrentamento. E quando você traz informação através do podcast, você está trazendo informação para as pessoas. Isso é trabalhar o enfrentamento da violência. Porque quanto mais se fala, mais você combate. Então isso é super importante e como você disse ah, a gente vai fazer algumas perguntas porque as pessoas não sabem é muito triste que a gente tenha hoje é, porque não sei né, a gente está aqui no Rio Leneal é do Rio a associação é no Rio está crescendo né, mas tem lugares que as pessoas não sabem ainda como que aplica é, São Paulo é, tem então um a gente vai levar, muito levar muito esse importante. evento a gente vai levar esse evento para Campo Grande Vamos. Né, pra, é para Vamos fazer um em São Paulo. Lá eu tenho contato Vamos. bacana. Vamos fazer Olha, um São Paulo. Olha, São Paulo, Paulo eu, tô, assim, eu tô. Eu falo que eu tô com o coração triste com São Paulo, porque o São Paulista vai ficar. Mas assim, a gente tem um. Tô, estou bem decepcionada com, com decisões assim, importantes contra as crianças que temos tendo, estamos tendo um atraso bem significativo. Ô, ô Bárbara Bárbara, é, talvez porque eu tenha saído da área, né? Pode acontecer isso, mas fazer uma pergunta que bem, bem minha. Essa pergunta é: antigamente se falava muito em violência contra criança e adolescente. Eu não vejo mais televisão, tá? Tem quatro anos que eu não vejo televisão. Pode ver que eu não sabia da lei, Henrique. eu não sabia da lei, eu não vejo televisão. Então eu posso estar tá realmente? Ah, não, Fernando, você está ah, ah. desorientada, ok? Mas antigamente eu lembro que se falava muito com, com é contra contra se combatia muito, né? A violência de criança e adolescente. Hoje em dia, eu vejo dois, três movimentos é que se querem combater apenas. tô falando com eficácia, com vontade uhum. política, sabe? Algo que dá voto é movimento A, B e C, ah, sim. sabe? Características A, B e C, e eu não vejo D, E, F de uhum. criança Exa é, é, Eu tô lunática. Se parou muito de falar sobre isso? So, ou, ou realmente a sociedade só tem A B ou C problemas? Eu acho. Eu posso estar falando besteira. Não, eu acho que, assim, falar, eu não, não sei se eu vou ter essa mesma percepção sobre falar. Porque eu acho que a gente tem. Eu, como eu ve, trabalho com isso, parece não, não. que eu não vejo mais, né? Mas eu digo assim. Do, não, eu estou falando de uma forma de é... importância nacional Sim, concordo, e de combate concordo, que eu estou falando. Concordo, porque eu lembro que, antigamente, é 18 de maio. Tem demais, né? 18 violento. de maio, né? 18 de maio, enfrentamento. Yeah. Eu lembro que 18 de maio era camisa na rua, era, era, era combate, enfrentamento, trabalho, né? Hoje não. eu não vejo nada, na verdade. Não, não, isso não tem mesmo. Não tem nem mais cartazinho. Não, não tem. tem cartazinhos há alguns meses. Né? Mas o de maio não tem. Não, não tem. É, eu tô falando, isso que eu estou falando, você tá na área, óbvio que o seu meio ali, você vai estar tá falando sobre aquilo. Mas eu estou falando de uma coisa, de uma vontade política, de aplicar recursos para essa causa. Existe. Não vejo, não vejo nessa proporção. É, agora, né, a gente está, talvez, por que eu falei, talvez por estar na frente disso, por ser uma, essa associação voltada para isso, a gente. Tem levado isso muito em debate, isso tem sido feito e tem, e tem sido muito bem recebido. Uhum. Então eu acho que isso vai, vai acontecer mais, queira eu não estar sendo. É, como é que foi? É, é, iludida. Iludida e, e com é, ideias maiores, assim até do que. Porque eu penso que o potencial é muito grande para se falar: poxa, nós temos uma lei hoje federal que tá, que fala de violência infantil. A lei Henri Borel é federal? É. Nossa. E aí assim, caramba, como é que a gente não vai Todo mundo que a gente apresenta e fala nos estados é muito bem acolhido. Então, eu tenho certeza que nesse movimento a gente vai ter um avanço importante. Mas você está certíssima. E hoje está. É, o que, infelizmente, a gente vê é a questão política é voltada para alguns setores, que é o que está dando-se falar. E, e, infelizmente. Parece que eu, todos os outros problemas, que são seríssimos, exatamente. desapareceram. Só tem problema de A, B e C. Exatamente. E aí eu ainda vejo que eu não sou, bom, enfim, não sou feminista, não gosto desse, dessa característica assim, mas eu vou, outra coisa que foi cancelada aqui, mas eu <laughs> sinto que existe uma grande concorrência entre o direito das mulheres e o direito das crianças. Eu, digo, como eu assim? acho, eu acho que parece que é como se as pessoas dessem mais importância ao direito das mulheres do que das crianças. De verdade. Sim, é isso que eu tô falando. É um, é, é um dos direitos que eu tô falando. Olha o medo de ser cancelada, mas, cara, isso é. Tão... É porque eu não vou falar os outros dois. Um deles é, seria de mulher. Falo. Os outros dois eu não vou falar não quais não são, mas falar. é fácil é, descobrir. Não pode. São só três que, falem, que valem hoje em dia: Exatamente. é o da mulher e outros dois. Só você. E escolher. assim, aí você vê, cara... Ué, é fácil, é Exatamente. Mas aí acontece isso, aí você vê, caramba, eu como mulher sou a primeira... E eu falo isso, gente, eu sou fanzona da, da lei de proteção, acho que a mulher é vulnerável, tem que ter a proteção, só que uma coisa não anula a outra. O que acontece? É, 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 eu já, já sei qual é o mistério que está acontecendo. Nós, nós mulheres, não que a gente faça, né? As mulheres são adultas, conseguem se movimentar. Sim! As outras categorias também são adultos, conseguem se movimentar. O outro movimento também, só do. Mas a criança, gente. Exatamente. Não consegue. São crianças. Que... Não... Precisa do adulto Sim. para se movimentar. É como se fosse tirar. É... Dar muito. Você sabia que antigamente as crianças elas não eram de sujeitos de direitos, né? Eram obtidas uhum. como coisa. Eram, eram tratadas como coisa, patrimônio, coisa uhum. mesmo. Inclusive, é... eu não vou lembrar, você citar aqui a. A Glice, uma amiga e professora, né, perita psicóloga, é que ela até cita sempre nas palestras dela que o caso que foi aplicado uma vez para conceder uma guarda foi utilizado uma lei, se eu já falou besteira, desculpa, <laughs> foi utilizada uma lei de animal, de, de animais para poder usar em analogia, porque nós não tínhamos isso. Então assim, a criança nunca teve e aí a criança vem numa crescente legislativa e sócio, enfim, né é, de que ela começa a ser vista como sujeita de direitos, Sim. e aí, vem, aí o nós temos o ECA, da, é, vem o Estatuto da Criança. Que é lindo e maravilhoso, é, mas não aplicado. Exatamente. E aí a gente vai, a gente vai avançando, aí vem a lei de alienação também, que é uma lei para proteção da criança, mas querem tirar porque focam nas mulheres, eu falo enquanto a gente te, tiver olhando para gênero, a gente está silenciando as nossas crianças é, na violência é infantil. Verdade. Porque se a gente entende que a partir do momento que eu sou mãe, que eu sou menos propensa a praticar um mal contra uma criança, não é também que eu vou virar para todo mundo agora achar que todo mundo é. eu não tenho que olhar para todos os pais achar que são todos uns pedófilos, nem olhar para todas as mães achar que são todas que é muito claro que Exatamente. Exatamente. Então assim, é, esses vieses que a gente fala é que são, o que, que são vieses? É aquela, é aquela forma do cérebro pegar uma informação rápida e fazer uma leitura dinâmica ali de alguns itens e aí faz um julgamento. Cara, falou mãe? Santidade. Madrasta, bruxa. É, é isso, isso, entendeu? Aí, é. E aí você pega, cara, mãe não faz isso. Mas olha que, que loucura, eu vou trazer aqui pra você para você ver se não tem razão. Quando a gente fala de um pai que tá tentando de, depois que ele se separa, ele fica lá na labuta lá para conseguir lá o, a convivência com a criança. Aí ele consegue lá o pernoite final de semana com muito custo, e ele, poxa, tenta aumentar lá para um dia da semana e tal, enfim. Ele tá lá, ele passa. Aí quando a mãe não concorda, faz estudo psicológico, fica uma briga, aquele negócio dura um caos. E isso pro pai conviver com o filho. Mas aí a mãe, pô, como um namorado casou, o padrasto foi para dentro de casa, dorme sete dias na semana com, a, com aquela criança, do qual o pai tá lá no judiciário lutando para ter mais um dia na noite, de noite, de pernoite com o filho. Olha que incoerência. Eu te, ah, eu tenho que tratar o padrasto como, então, um, um pedófilo? Não. Mas por que, que o pai é tratado com toda essa. entendeu? Na verdade, você tem que investigar qualquer denúncia. Seja pai, seja padrasto agora. Por que que dá é desse tratamento diver, di, diferente? Por que, que uma pessoa acessa uma criança e tantas crianças são vítimas de abuso, inclusive de padrasto, se, quando, se não é se, se para o pai é tão rigoroso? Então, são coisas que não tem Som explicação. Que você quer ver uma coisa que me revoltou hoje que não tem nada a ver com a violência infantil? Eu tenho um processo lá é, que assim a gente, o cliente está pagando os alimentos. É, assim, o Ministério Público ele tem que tá estar em, é, em nome da criança, tá? E o meu cliente, ele tá de, tá de boas, tipo, ele tá pagando a pensão alimentícia como foi determinado. Só que a partir do, o juiz mandou pagar em, em espécie, em dinheiro. A partir do momento que ele começou a pagar em dinheiro, ele começou a pagar em dinheiro. E aí, com esse dinheiro, essa mãe tem que pegar esse valor e pagar. A é, escola, plano de saúde, as coisas. Essa mãe parou de pagar tudo. Parou de pagar a escola, parou de pagar. Aí eu falei. Bom, é, eu queria né, mostrar aqui esse prejuízo, porque não é nem do meu cliente, porque meu cliente está de boas, ele está pagando o que ele tem que pagar. Só que eu estou avisando que essa criança está ficando sem plano de saúde. Ah, a gente não pode fazer nada. A mãe não tem essa obrigação. Eu falei, cara, está no Código Civil, a criança que vai ficar sem plano, o Ministério Público tem a obrigação de zelar pelos direitos da criança, e, cara, é isso. E eu podia falar, cara, tá de boas, meu cliente tá de boa, mas não é isso que eu faço. Entendeu? É a preocupação realmente É a preocupação com do pai e minha com a criança. Exatamente. De, realmente, criança. Ele não pode onerar mais do que ele já tá. Então a mãe tá nem aí, ó. Parou de pagar tudo. E é. aí? São situações que a criança fica vulnerável. Será que essa mãe tá preocupada com essa criança se ela vai ficar sem plano de saúde? E se amanhã ela tem um acidente grave? É, é, uma, é são, como fala, situações complicadas que não tem resoluções fáceis, Exatamente. porque são situações complicadas. Bárbara tá chegando ao fim, mas agora é uma palavra. Na lata sem filtro. É uma palavra. Eu vou te dar uma palavra, você vai falar o que que significa essa palavra para você, tá? Vou conseguir? Vai rápido, é uma palavra ah. só. Deus, tudo. Catireias. Cretinas. Você conhece alguma catireia? Conheço, conhece, conhece. né? O é, é que tem gente que fala que não existe catireta. Ah, não? Não, não sei da onde que a pessoa conhece. deve morar em Marte. Conheço, mas assim, uma vez eu, eu fui vítima de uma que eu não quis saber quem era. Foi vítima de uma? Foi, mas não foi do meu marido, não, tá? Fique não, claro. Sim. Uhum. Não quis saber. A catireta não, sabe onde é o lugar? Sabe qual é o lugar de catireia é ah. lá no inferno. no então, ela deve é estar lá. No deve estar lá. E cara, acidente, se bobear Ai, é... Okay. Dá pra lá, sem dente careca. Tá vendo? E, e aí, aí que esse você falou, meu, ah, Então, esse meu corte que eu tô falando, caraca, isso aí vai. Vai tá sair vendo? esse meu corte. Foi semana passada, mês passado. Tu lembra desse corte? Esse é, vai, vai, dar, sair, vai, dar. Esse esse vai dar. dar, vai dar. Esse vai dar, vai dar. Alguma coisa contra os. É. <laughs> os mas dentistas. aí, que, mas quem se. Não, careca sem dente, porque se eu pegar a racha a cabeça quebra quebro o dente dela. Todos tô, tô com soco. Não tem como. E eu for presa se falar isso? Não. Eu só tô falando um. Atos preparatórios. Então tá. Atos preparatórios A gente adora ser tênis. amiga de advogada. <laughs> barraco. Barraco você já falou, né? Barraco na classe. Eu faço Por um Londres? barraco. Eu não faço elaborado. É, não. Eu faço elaborado. Acho que. Eu... Você sabia que eu tenho até. Por exemplo, você fazer barraco, não pode fazer assim. Tem que estar preparada. Não, aí eu faria. Pois é, se eu tivesse que fazer um barraco agora, eu faria é assim. Eu ó. Estrago... Ah. Eu faria assim. É sério, ó. Eu faria assim. Tiraria. A gente tem altura, né, amor? Aí vão pro barraco. Porque qualquer coisa no barraco, minha filha, paulada. Isso aqui, ó. Como é que Não, chama? Não, eu tiraria isso inglês, aqui. Né? Não, aqui, eu, tenho, eu aqui. tiraria. Isso aí é perfeito. <risos> <risos> Vamos lá. Mulheres. Poder. Tá, agora outra pergunta sobre mulheres: Mulheres são unidas? Não. Eu na queria, lata. eu queria um dia, um dia que alguém que alguém sentasse aqui na minha mesa, uma mulher, obviamente, e falasse são. Eu pergunto claro para todas não. e elas falam que não, né? Do, ninguém, quer... gente, pelo amor de Deus, né? só as feministas elas as feministas falam que sim só as primeiras acabar com a gente duvido que não acaba com a gente até ontem vocês sabem dos babados aí negócio da Débora Débora nascimento não teve um negócio desse Ah eu vi no TikTok ela foi para um podcast também eu vi é, surubão de Noronha. É, mas sabe o que acontece? Não nada, mas na, que é mas não. olha só, mas na época do Vuco vucu lá, ela falou que não, ficou toda quietinha. É. Aí agora, esse me solta. Agora que o marido tá usando crópede, ela vai falar <laughs> do, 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 do da surubão lá de, de Noronha. <laughs> não é verdade? É verdade. Ah, agora é verdade. fica cheio de dor. Ah, tem isso também, pessoas... Tem isso. A pessoa pra lacrar. Faz é. e acontece. Tem pessoas também, já tive uma, uma, uma pessoa que depois que separou, foi traída. Aí ela começou a falar que o... Tipo assim, todo mundo... Ah, isso vai ser cancelado também, não posso. Enfim, não, posso sim, com, com palavras educadas. Ela sempre falava que... fala. <laughs> que a pessoa... A gente sempre falava, não, a pessoa tem, enfim, a opção sexual dela, né, e tal. E aí ela, não, não, tal, nada disso. Quando foi traída, meia nossa... Mas Aí pronto. pra todo é. mundo que a Falcione, pessoa... Falciane, hipócrita. Não gosto. <laughs> Falciane. Ficânia. Fake... Ania. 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 Eu vi essa entrevista da Débora. Poxa, eu até admiro ela, gosto não, do posicionamento é. e dela é e tal. Mas na né? época ficou todo mundo... Não, não, não. Aí eu agora... Eu não entendi, gente. Não, Agora você entendeu que rolou o surubão entendi. e você viu lá eu pivô, a né? Tá. Então, ela falou, né? Gente, que a é. Santa... É... Tem muita mulher que tem cara de santa, mas é santa do pau oco. Catireia. Catireia. Não afasta as catireia, não. Não afasta, não. Catireia vai lá, ó, hu, apronta pra cima, gente. <laughs> Adorei, o gente. É, é. É ru. Catireia? <laughs> quando menos espera. É, tem que ser vigilante. Vigilante. Isso aí, Outro. Igual nossas crianças. Fofoca. Fofoca, fofoca não é. Eu adoro, gente. Ah, eu também, gente, fofoca, por exemplo. Adoro. Tá falando o fofoca, fofoca em é pessoas que a gente nem Exatamente, conhece. Adoro. Eu tô fazendo fofoquinha aqui contigo. Adoro fofoca. É bom. Faz ah, tem terapia. uma coisa pra te tem uma coisa para te contar. Conta agora, Exatamente. inteira. Não vem com metadinha não. Terapia. Fofoca tem que ser inteira Terapia. agora. Ah, depois contam. Agora inteira. Um bom fofoqueiro, uma boa fofoqueira sabe da fofoca. Realmente. Não vem com com, com códigos. Não gosto, eu não quero códigos. Terapêutico. Eu não quero códigos. Eu quero na <laughs> lata. Fala quem foi, onde foi, quando foi, como foi. <laughs> Junto. Se tiver print, manda. E homem não entende isso, né? Você pergunta, não, homem não é que sabe. Ah, Legal. Foi... Tá, mas fala isso. Mas como é que ela tava? Como é que ela falou? Mas olha que é que só. Como... Não sabe pra gente, tá? Porque <laughs> já viu como Sério? é que foi é assim entre eles? Esse aqui é fofoqueiro. <laughs> sabe de tudo. Outra, olhando para mim, ninguém diz que. Olhando para você assim, ninguém diz o que. Para mim? É. Fala aí. Não, não. é Você que tem que, eu falar. Tenho que falar. Olhando para mim, ninguém diz que eu sou chão, chão, chão. O que que é isso? Ai. Que que é isso? <laughs> é tipo não Vai até não, o chão quadradinho oito. Não, não, gente, não gostei desse balanço aqui. Quadradinho não. de oito. Não, eu gosto de funk, sou funkeira. Eu também sou funkeira. Mas não, foi nesse sentido não. Eu sou muito sem frescura. Ah, e sem aí frescura. E eu sou toda montada. Eu falo, gente, sou vaidosa, mas eu sou sem frescura total. Ah, eu e também. eu sei me portar também, então não, assim, depende da frescura. Tem coisas que eu sou frescura. Não, eu sou, não, lógico, eu já... inclusive, eu tô indo agora fazer uma viagem com amigas, né? E aí a gente, eu vou dar uma palestra em Brasília, uhum. e aí é o que a gente tava falando, né? Não, vou... pra viagem eu sou fresca. Então, eu, eu não já... posso conviver eu numa falo, casa com muita eu gente, senão ia ser eliminada. Exatamente. Aí eu falei, já tive minha fase roots. É, isso aí. Não, pra mim mais, não dá. Isso aí. É. Então essas coisas. Assim, ah, uhum, é eu Mas não, entendi. eu sofri. Eu sou assim. É porque eu sei que eu passo uma. Eu sou uma pessoa que eu sei me importar do meu trabalho, é muito formal. Entendia. Então assim, isso que a gente tá tendo aqui hoje é porque eu estou num ambiente mais informal. Apesar de a gente estar tá falando de coisas sérias, uhum. é divertido. Sim. A gente tá falando de coisa engraçada. Então eu tô muito mais à vontade. E eu entendi. estou falando também bobeira, Ah, Eu assim, sou entendeu? povão. Eu, você me acha. É você isso. me acha povão? Normal? Na internet eu sou povão? Ah, então eu sou povão. É, então, já as pessoas olham e acham, podem achar, nem acham que eu sou tão... Quem me acompanha, me conhece, sabe que eu não sou fresca, não. Mas eu tenho essa coisa mais classuda, que na eu, verdade... Então, eu não, não sou não, classuda. Eu até queria ser classuda. Tem <laughs> como aprender a ser classuda? Você é classuda. Tu acha? Eu não acho. Você me acha classuda? Você me acha? Eu Gente, acho. Gente, descobrindo isso agora. E agora que eu quero fazer aula de, de que mesmo? Que eu tenho que anotar? Ah, assim, eu faço tarde, tiro, tiro de... eu faço clube de tiro. A unha não posso, não posso Não, aí tá. tem que arrancar essas unhas aí, né? Não precisa de, de unha, então. Não, mas arco e flecha também é ruim e muay um thai também. É, essa unha não é, dá. Não, pode mesmo. E crossfit e... também não dá, não, minha filha. Não, você crossfit, pegar a barra Não, não dá. crossfit, não dá, não crossfit dá. eu fiz uma aula e achei péssimo. Ah, não, falei, não, você não tem, que, tem, tem que continuar. Não, eu falei, não, sou obrigada. Não, tem. Se você continuar, você fica apaixonada, viciada. Eu, Eu fico só viciada. Assim de coisa, da música que estava tocando. Não, porra, muito bom Crossfit, <laughs> vicia. Bom, Última pergunta, <laughs> é pergunta, né? Me emociono quando falo do meu filho, sem dúvida. É. Era uma palavra, né? Não, não, isso aí é família, meu filho. É. Meu projeto divino. Ai, que lindo! Que lindo. Ai, gente, olha, eu adorei receber a Bárbara. A gente se dá super bem. bem. Parece que a gente se conhece, ó. É, foi Há um tempão. É... Seja muito bem-vinda. a é... Bárbara, no Instituto Fênix, a gente já falou. é Você aqui no Ela Pode. É... Vamos estreitar sempre, né? Hoje eu lembrei, Rodrigo. Não, eu lembrei, sabe porque que eu lembrei do presente, Rodrigo? Você me cortou o que eu tô falando com a minha convidada. Mas eu lembrei porque eu tive que botar aqui. Porque toda vez você fala que vai lembrar e não lembra. Aí eu botei aqui. Lá. Aí ele lembrou. Então vou voltar à figurinha. É muito bom receber pessoas assim, sabe? é De verdade, carismática, que tem um trabalho. É, que trabalha assim movimento social sabe eu acredito muito que se a gente veio para o mundo se a gente veio para não fazer nada não acrescentar nada na vida do outro sabe não gerar nada nesse mundo eu vim para quê a passeio eu sempre falo que a gente. Eu não sou uma mulher que viu o mundo a passeio, sabe? Eu acredito que você também não é uma mulher que viu o mundo a passeio. Então, que Deus abençoe a sua vida, o seu trabalho, prospere sempre, te dê assim, discernimento e visão para você continuar nessa luta que é uma luta linda. É cada um com a sua luta, né? E todas as lutas juntas, não é uma maior, nem menor, mais importante, menos importante, mas sim juntas, eu acredito na né criação que o mundo já foi criado mas no mundo melhor para se viver tá então muito obrigada vamos abrir o presente que hoje tem presente aqui porque eu nunca tenho dor depois porque ele esquece muito obrigada ah olha a, só esse amei vir aqui gente muito vai gostoso. vir mais vezes ó eu vem um presente bem. aí pega só a moeda para eu mostrar para você tem uma moedinha aí hein? então não posso ah esse aqui não não, esse é pro seu cabelo. Hein? Tem prendedor <laughs> de cabelo. Poxa, Posso eu não sabia saber que tudo? você. Pode, é eu, não você que moeda, você... eu não sabia que você. Tem não. uma moedinha aí. Ah, achei. É. Vê o que tá escrito. Você nasceu para impactar. Você nasceu para impactar. Só que tá numa moedinha de ouro. Tá. Uma moeda de ouro, ela tem muito valor, certo? Mas no lugar certo. Porque uma mulher. Uma moeda de ouro no fundo do mar Sim. é uma moeda de ouro no lugar totalmente errado, que ali ela não vai fazer diferença nenhuma, então eu acredito que você é uma, uma mulher de ouro uma moeda de ouro no lugar certo que tá fazendo toda a diferença tá? ai minha amiga, muito obrigada eu ai, amei participar foi muito bom, foi muito divertido e a gente falou de coisa séria, eu é. falo que a gente pode falar de coisa séria é, sendo mais acessível também para as pessoas terem isso é o que você falou é, é fundamental a gente ser uma, gota, uma gotinha no oceano né Porque a gente tem controle sobre o que a gente faz não sobre é. os outros e a gente fazendo isso a gente pode tocar outras pessoas e ajudar nossas crianças né sempre e o trabalho que você faz é maravilhoso e já está nos ajudando Ai, não tem como é gente, uma parceria nada, é. de milhões exatamente de nossas milhões. crianças agradecem muito imensamente em nome da associação também e conta com a gente, muito obrigada ah, vocês tá? a gente. muito obrigada, eu que agradeço muito obrigada também, bonita Thaísa é da ou Oze Zá Thaisa, está aqui linda, maravilhosa obrigada a vocês, gostaria aqui mais um Ela Pode Quer falar? cadê o nosso staff? staff Rodrigo não, Rodrigo é está... Rodrigo. Rodrigo o staff não temos staff Quer deixar uma última palavra ali para ser incorporar? Quero, é, eu, eu quero agradecer. Bom, eu queria que as pessoas, né, soubessem que nossas crianças são responsabilidade de todos nós. Então, aqui eu tô, né, falando em nome de, um, de muitas delas, é, que elas precisam que nós sejamos vozes para elas, os educadores, os profissionais de saúde, porque elas não chegam pedindo socorro sozinha. Então, isso é importante da gente falar. E. Me siga lá nas redes sociais, é Bárbara Leodora com H. Eliodora Peralta, que lá a gente fala muito de direito de família. E é isso, gente. Adorei. Obrigada, muito Fernanda. Bom. Obrigada, eu que agradeço. Beijo, fui. <laughs>